Prepara outro aí já. Pera, vou beber uma água, vou tomar um ar aqui, peraí. Fazer um campeonato já hoje. Você ganha, né? Eu sou péssimo em arrotos. Também. Eu ia perder, eu sou fisicamente incapaz de arrotar. Eu não arrotava nem quando eu era bebê, e eu sofro muito por causa disso, que aí eu fico tipo cheio de gases, assim, fica aqueles. Sabe, que não de verdade, mini arrotos. Ah, agora eu estou ouvindo, hein? Agora eu ouvi a gente na stream. Não consigo. Meninos arrotos. E aí? Olá! Olá! Olá, que tal? Nossa, vocês perderam. Vocês perderam. Vai ser a hora, vai ser inesperado. Pode ser agora? Pode ser depois? Não sabemos. Hoje eu vou dar o quê? Total parquinho. De novo, total parquinho. O quê? Pode parar, tá? De novo! RPG das Minas é uma stream de RPG beneficente, onde você pode ver o dela frustrando cinco meninas enquanto ele tira críticos dos ataques em direção aos personagens delas. Nossa, não, brincadeira, gente. É, nós fizemos essa stream aqui porque há um ano a gente já estava a fim de montar um projeto beneficente que pudesse ao mesmo tempo ser um entretenimento bem maneiro e bacanudo. E nós estamos começando, esse é o nosso episódio 3. Muitas coisas ainda estão a trancos e barrancos, nós estamos aprimorando o nosso jogo, aos poucos. E a primeira entidade, se assim dizer, que a gente vai ajudar é a Mata Ciliar, que é uma ONG que cuida de bichinhos silvestres, e é a maior maneira. Então a ideia é que todos os subscribers, uma parte, né, no caso 30% dos subs, vão para as instituições. É o pré-show, é o abre-jogo. Chama é, porque campinhas. A gente tem duas coisas que a gente vai fazer nessa stream, né? A gente vai sortear o livrinho da Dona Flávia para subir Crabber. E a gente também vai decidir o futuro da RPG das Minas. Então nós vamos saber se... Muita gente pediu para a stream ser semanal. Mas a gente vai fazer o seguinte, a stream só vai ser semanal se a gente atingir uma meta de subscribers, entendeu? Eu gosto. Não, a gente vai ver aí, vamos ver. Porque essa galera é muito mole, essa galera dos subs, entendeu? Não adianta botar... Eu acho, sabe o que eu acho? Acho que a gente não tem que pôr uma meta. Não existe meta. Deixa a meta em aberto. E aí, quando a gente atingir a meta, a gente dobra ela. Exatamente. Concordo. Parece que eu já vi isso em algum lugar, mas... Faz tanto sentido, né? Faz. Faz muito sentido. É gênero fluido. Primeira vez que vejo RPG ao vivo. Agora que eu li. Oi, Biondas. Biondas. Cuidado, que como é de comum conhecimento, o RPG pode o quê? Trazer o demônio para sua casa, entendeu? Corromper você e sua família. O demônio já está no corpo do mestre, né? Começa por aí. Hoje ele quer matar todo mundo. Endemoniado. Tá endemoniado, tá com mochila de criança aí. Gente, eu tô com um arroto entalado, que quando ele sair, vai ser um NPC aqui, ó, do meu lado. Vai ter barra de não quer sair. Tão grande. Não quer sair, mas quando sair, eu espero que seja grandioso. A galera perdeu o primeiro? Perderam. Gente, vocês estão me ouvindo? Estamos. Sim. Estão me ouvindo?
Estamos, capitão! Olha nós aqui. Ué, a gente já tá. É que tem um delayzinho, gente. Não dá pra vocês ficarem assistindo a stream, tá vendo? Ah, tá. É. Aí, agora. É, então. Não, eu sabia, tá, dá licença. Sabia, eu tava só testando. Tava só testando aqui, pra ver se, né? É com você mesmo, tá, Marina? Gente, eu tô falando há muito tempo, vocês não têm noção. Nossa, vocês não têm noção. Puta que pariu. Eu tô falando vários comentários. A gente vai ignorando ela, tá ligado? Até ela tá tipo, mano, esses caras não estão falando comigo, velho. É, então. Sai uma lágrima, né? Excluída. É, Thalisa é péssima em rimas, mas ela pode tentar. Então tá. E aí, pessoal, vou contar o que aconteceu. Aconteceu muita coisa louca. Astrid não morreu. A Lua voou. A Lu... Peraí, não. A Blu voou. A Blu voou. A Lua quase morreu. Ela quase foi pro céu, mas segurou na mão de Deus. E a Nozomi, tá sempre ranzinza. Mas a gente ama muito essa menina. Ei, não teve rima. A Marina é o MC Champion. Vocês já viram o MC Champion? Não. Não. Nossa, por favor, assistam. Marina, vai ser a inspiração da sua vida do próximo RPG. Eu vou procurar, eu tenho que me especializar mais no assunto. Nossa, você vai ficar profissional. Também mas achei. Eu não contei nada, né? Eu falei, não falei nada. Não, a gente venceu. Não, a gente matou os quatro. Matou todo mundo. A gente matou. A gente já matou. É, não entendi. É. A gente vai descobrir o que tem dentro do negócio. Ai, não esqueça que eu seduzi o mercador para ganhar pepinos. Sim. Gente, vocês estão me ouvindo? Uhum. Tá bem baixo, mas tô. Não sei por quê. Eu fiquei meia hora. Gente, eu posso pegar água? Posso pegar água? Tipo, quando o áudio estava aberto e ninguém respondeu, eu fiquei sem água. Gente, alguém tá me escutando agora na live? Alô? Você tá mutada. Pois é, mas eu não tô, né? Mas agora talvez eu esteja melhor. Mas tudo bem. É que tem um esquema no XSplit que você tem que fazer. Eu nunca lembro exatamente qual é. Que você muta um negócio e abre o outro. É, gente, é a primeira vez que eu tô usando o XSplit pra fazer isso, tá? Então vão me ajudando, por favor. Nos comentários. Então, nada que eu falei, a galera ouviu. Então, tá bom. Vamos começar de novo. Os povo, primeiro. Que bom que vocês estão aqui. Outras coisas. Na última sessão, a gente dançou pra Mimotauros, mas não adiantou nada, porque não tinha nada lá, mas a gente ficou dançando pra eles. E daí, a gente foi pro lugar certo. E daí, a gente matou Mimotauros. Eu quase morri, a Marina me salvou. E tinha uns barracões lá. Eu não lá. E a gente não sabe... A gente parou aí. Você. É isso. E, gente, obrigada pelos comentários do cabelo. Estou feliz com o meu cabelo muito louco. Tá lindo. E aí? Bora, povo? Pronto. Bora. Só falta o mestre. Só falta daqui, só daqui um minuto. Aí eu começo a ser pago. Ah, tem que entrar no rolo. Ah, entendi. Ah, é? Ó, eu tô esperando. Sabe o que eu tô esperando? Besta. Aff. Eu tô esperando uma jogadora que não tá. Eu tô entrando. Ah, tem alguém que não está no Roll20. Eu tinha esquecido. Detalhes. Eram os detalhes. São supérfluos. Tô entrando. Chulos. Ai. Então, gente. Tá dando load. Da luzinha está um lixo. E a câmera dela vai ficar ruim, não tem muito o que fazer, a não ser ligar para os provedores e ameaçar eles
Talvez morte. Ó, eu ouvi o arroto. Um pouquinho, tá? Foi. Eu quero soltar um driver novo. Oi, de nada, gente. Não sei ler. Lost. Ler e alguém sabe ler. Ai, muito bom. Ah, e para saber, a gente vai começar a fazer sorteios entre subscribers. Vocês precisam, estar aqui para poder responder uma enquetezinha, que é como o Hitbox faz, o sorteio. E dois, ser subscriber, né? Isso é importante. É a parte mais fácil, né, gente? E eu quero dizer uma coisa sobre subscribers. Lockhart acabou de ser um novo subscriber! Vocês sabem o que isso quer dizer? A gente sabe o que isso quer dizer. Marina, por favor. Ufa, pornô! Eles pagam pra isso, né? Nem pra ajudar a Mata. É só pra gente fazer isso, tenho certeza. Olha, gente, pornô. Pra vocês saberem, a gente usa o XSplit pra transmitir e o Roll20 pra vocês verem o que tá rolando aí nos dadinhos. É isso. E agora, mestre, tá todo mundo aqui. Bonina, entenda uma coisa, rolem os dadinhos do Roll20 naquele sistema de clicar e arrastar, sempre naquela parte que tá mais embaixo, tá vendo que a Flávia colocou ali? Não. Dá pra ver? Tá bem em cima, na verdade, gente. É, e tá bem pra cima? Tá bem pra cima. Ah, é essa parte bem cinza? Bem pra direita. Não, é pra ter aqui? Pra vocês conseguirem ver certinho, sim, sabe? Aê, parabéns. É aí mesmo. Aqui? Vê se tá certo. Isso aí. Tá certo. Cima na direita, o máximo em cima na direita possível. Direita? Eu fiz na esquerda. Direita e esquerda. Tava pirando aqui. A quantidade de pessoas que tem esse problema. Nossa, eu sou... É sério meu negócio aqui. Gente, a Marimun é muito minha amiga, tá? Mas ela não é a única pessoa de cabelos coloridos no mundo, ok? Ok, obrigada. Ela não pode ser, né? Não precisa ser a única também, né? Exatamente. Inclusive, a gente trabalhou junto, eu gosto muito dela. Mas, né, tem mais pessoas de gente de cabelos coloridos no mundo. Há muitos anos, na verdade, né? É... Há muitos anos também, mas... Será que hoje a Astrid vai morrer? Será que a Nozomi vai declarar o seu amor? Pelas. Mas por quem? Okay. Por quem? Fala, Nozomi. Fala, Astrid aqui. Astrid. Eu tô preparado. A gente pretende jogar até as 11, não era isso, gente? Sim. Que é a nossa. Nosso normal. Nosso normal é das 8h30 às 11. Então eu vou falar o seguinte: rogar? Vamos! Yeah! Vamos! Depois de um breve susto e uma ligeira recuperação graças a uma magia gospel, as meninas veem aquela pradaria mal cuidada e os quatro corpos de minotauros caídos, sangrando, cheirando mal, com as tripas brotando de seus ventres. Pronto. E começam a recuperar o fôlego dessa batalha, que foi meio complexa. E ao longe, uns 15 metros de vocês, tem duas construções bem precárias. Uma delas que parece um barracão e a outra que é claramente uma casa. Tá, a gente pode fazer testes de percepção? Para fazer o quê? O que você quer saber? Saber se tem gente escutando, se não tem... É difícil você saber que tem gente escutando. Ou, né, escutar se tem gente. Você me entendeu. Não, na verdade, eu achei, nossa, ela quer te assim, alguém está escutando. Assim. Diga agora qual é o poder de luta dele. Então. Vocês podem se aproximar de uma das estruturas, você quer saber se tem gente escondida, é isso? Exatamente. É. Que bom que você me entendeu. Então tá bom, então você pode fazer um teste. Todo mundo rola? Percepção, né? Percepção. A gente tem poder, Meu Deus. Eu não sei quanto eu tirei. Nossa. Quem quer? Bem, a Nozomi e a Astrid, elas estavam meio distraídas com as flores do campo.
A Lua e a Thalissa. Quem diria a Lua? Quem diria? Não, eu tenho percepção lá, gente. Essa é uma coisa que o personagem tem. O barracão tem. Tá saindo fumaça. Mas não é fumaça, tipo, está pegando fogo. É fumaça. É uma fumaça. Uma fumacinha. Como se tivesse alguém lá dentro. Como se tivesse fogo controlado lá dentro, entendeu? Então tem alguém lá dentro. Bela conclusão, Sherlock. Não é? Uau. E aí, gente, vocês querem chegar um pouquinho mais perto? Tô cheirando as margaritas. Vem comigo, nós vamos. Arranca aí com a sua katana, um buquê. Nós vamos ter um momento de amor enquanto a gente vai fazer o trabalho sério, mano. Tamo indo, né? Tamo indo. A gente tá seguindo aí. Eu tô seguindo a Lua. É, mas assim, eu só vou falar pra gente não, afinal, tacar fogo, porque pode ser que a pessoa que a gente tá atrás esteja lá, né? Sim. Não acho bom a gente começar atacando fogo. Não vamos tacar fogo, vamos bater na porta. Você quer que eu bata na porta? Pode ser, bate na porta. Então eu vou lá. Pá, pá, pá. Você vai chegar até a porta. Você vai ver um barracão alto, tem uns 8 metros de altura, assim. É, vocês pintam. Descreve o barracão, mestre. Gente, que barracão é esse? Chique. O barracão. Chique. É, ele é de madeira comum, assim. Ele é bem. Como vou dizer, ele é bem rústico e ele tá claramente descuidado. Ele não é pintado, ele é só de madeira mesmo. Ele é um quadradão com um teto de paliça, né? É tipo travessas de madeira e palha e tal. E ele tem uma grande porta bem quadrada com dois lados e puxadores de argola de ferro. E ele tem mais ou menos entre 7 e 8 metros de altura. Mas a gente não consegue perceber quantas pessoas estão lá dentro, se tem muitos passos, se tem muita gente. Pode colocar o ouvido na porta? Então, isso. Quem você quer colocar o ouvido na porta, faz mais um teste de percepção. Tá bom, então eu vou pôr o ouvido na porta. Assim, eu quero pôr também. Põe também. Ó, ó, ó. Tá. Eita. Eita. Aí, Blu. Silvana. Surda eu não sou. Bom, vocês escutam um murmurinho, sabe? Uma série de vozes tentando falar baixo, cochichando. E uma galera fazendo Definitivamente tem alguém lá dentro. Nossa, só tem um perto do grupo. Meu Deus, a gente não consegue. Não, mas a questão é, se essas pessoas estão quietinhas, talvez não sejam minotauros. São pessoas com medo. Exatamente. Eu vi no comentário. Olha só, o João S. Vital falou: boa tarde, vocês têm um minuto para a palavra de Wina? Não reparem nos 4 minotauros mortos ali atrás, não. Já estavam ali quando cheguei. Eu não fiz nada, moço. Não fiz nada, não, senhor. Ô, mestre. Você é usuário? Eu não consigo nem saber quantas pessoas tem lá dentro e nada. Não, esse tipo de pinpoint aí, talvez se você tivesse uma percepção 70, tá, sabe? Tá bom. Então vamos lá, gente. Vocês querem que a gente vá devagarzinho ou pé na porta? Mas você sabe que tem várias pessoas lá dentro, assim. Claramente são algumas, pelo menos meia dúzia, sabe? Devagarzinho ou pé na porta? Eu acho que é melhor devagarzinho, porque eu tô apostando que é prisioneiro. Não, sim, mas a gente pode. Eu posso, por exemplo, torcer madeira da porta e daí ela faz pá e se abre, ou a gente vai lá e bate como pessoas fofas. Eu não vou opinar. Vocês sabem o que eu faria, então. Tá bom, então quebra a porta lá. Vamos chegar chegando. Por isso tá na vibe. A gente matou 4 minotauros. O que é mais 6? Já afiando a espada. O chat está se debatendo se pé na porta ou devagarinho. Tá pé na porta, hein? Coisinha. Mas eu acho que pé na porta está ganhando. Pé na porta está ganhando. Então, coisinha. Então vamos lá. Então eu vou lançar Torcer Madeira, que é uma magia racial que meio Dreads tem, que basicamente ela pode jogar. Eu posso fazer quantas vezes eu quiser no dia. E daí a porta, ela se torce, faz. E se abre. Né, mestre? É, mestre. Arrasa, amiga, vai lá. Então é isso que eu quero fazer. Vocês veem a Lua colocando a mão na porta de madeira. E aí ela fecha os olhos, entoma uma prece rápida.
e sai um flash de um verde bem escuro, assim, que percorre a porta muito rápido, como se criasse veias na porta, sabe? E aí a porta começa a fazer... Você já viu aqueles filmes de terror japonês? Que o negócio entorta de um jeito rápido e inexplicável? A parede faz tipo... Tá, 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 e sai de todas as presilhas laterais e cai em direção pra dentro do barraco, assim. E daí do outro lado tem uma lua vitoriosa. Uns gritos, uns sustos, assim. Do outro lado tem uma lua vitoriosa, assim, ó. Eu vou entrar e vou falar, hey, Lisa. Vou pensar em você, velho. Tem uma série de pessoas, entre velhos, crianças, mulheres, todos eles em roupas sujas, assim, e com umas olheiras, sabe? E a luz incomoda eles. E eles se encolheram no fundo, assim, da casa. E tem uma pequena fogueirinha e uns pedaços de pão, umas coisas paradas pelo chão. Pode entrar? Oi, gente! Eu quero entrar. Eu falo, hey, Lisa, eu sou a Lua, vim aqui para ajudar-te. Não, vocês viram a Lua passando por vocês... E, né, que é, você não é a Lua, você é a Blue. Mas... É, beleza, mas... Mas se você tá me amando desse tanto, Blue, ó... Amiga, a gente pode trocar, se tá cabelo azul, você pode virar a Blue, eu viro a Lua, a gente faz e troca tua roupa. Opa! Não. Ixi, a Bárbara caiu. Ai, eu achei que ia ser a primeira a cair hoje. Falhei na missão. Putz. Vamos aguardar um pouco, mas enquanto isso a gente pode dizer pra você que essa estrinha às vezes é 18 mais quando a gente fica loucão e resolve falar de relacionamentos entre meninas e meninas. Levando quer pensa nos homens pra biscoito que eu fui lá vender. Bom, biscoito. Bárbara Micael está online. Nosome é mais enroscida. É nosome assexual, gente. Eu caio, mas eu volto, tá? Gente, a galera tá falando que a Astrid morreu. Não, não, não. Okay, aleluia. Ai, só um pouquinho. Chip em blua. Chip blua. Blua. A gente tá... Eu falando que eu vou ficar segurando o véu no meio dessa putaria. Já tá troca-troca entre a Lua e a Blue, a Astrid e a Nozomi. Eu pego todo mundo às horas vagas. Lógico que não. Nozomi é assexual, gente. Ela não faz essas coisas. Faz sim. Vai a Nozomi só finge. É a cara dela que tá fingindo. Ela está apenas observando. Ela tem um amor, uma paixão reprimida por mim. Bom, a Bárbara tá aqui. Ela tá aparecendo na estrela e beleza. Então é isso. Vocês veem todas as pessoas acuadas. Você entra, elas tomam mais um susto, porque uma fada, com cabelo roxo, voando na cara delas, falando... Ah! Eles falam... Ah! E tá todo mundo se olhando, assim, meio que não sabendo o que fazer. Você vê um senhor, assim, um pouco mais atarracado, alcançando, assim, um pedaço de pau, sabe? A gente vê que só lá gostei. Fica naquela, assim, o que que tá rolando, cara? Mas ninguém fala nada. A gente burra, a gente burra. A galera quer... Eu não tenho paciência pra quem tá começando. Não, gente, duas coisas importantes. A primeira é, a galera quer música no local. E a segunda é, a gente tem mais um subscriber. Meu reset! Thalissa, por favor. Eu de novo? Tá bom. Ufo pornô! Pronto, gente. Vocês querem ver o UFO pornô só aqui, né? Sim. Peraí. Como assim? Estão falando nos comentários que quer ver a Thalisa seduzir a Nozomi. Todo mundo quer ver a Thalisa. A Nozomi é minha, querida. Nossa. Ah, eu acho que a gente vai começar a disputar. Eu acho que vai rolar uma competição aqui pra ver quem fica com a Nozomi. Ah, Nozomi. Eu tenho certeza que vai enfeitiçar as nossas músicas. Ah, sim, que eu vejo bem. Eu acho que vai ganhar a espada. Tá falando isso agora. Eu só ameaço por enquanto. Eu tive uma visão e cai na minha cabeça com esse cabelo.
Thalisa tá muito safadinha. A Thalisa é safadinha, gente. Eu tô falando que eu pego todos ali, eu não seguro o véu. Eu pego todo mundo. E ninguém nesse mundo. Esse é o resumo. Ah, eu acho que a Thalissa tem direito de pegar todo mundo. Mas enfim, o mestre tava falando, né? É, a gente cortou ele. A gente corta pra falar de putaria a todo momento, porque é disso que a gente gosta, é isso que o povo quer. Exatamente. Pode continuar, mestre, desculpa. Eu tava brigando aqui por relacionamento. Vou fazer uma coisa por vocês antes, então. Aproveitei essa putaria louca aí pra vocês. Ah, o que, que você fez? Conta pra gente. Oi. Já vão saber. Nossa. Oh. Tem música. Está rolando uma musiquinha. É pra dançar? É. A gente aprendeu vários passos de dança. Né, Marina? É. Essa é a musiquinha do momento? Essa é a musiquinha do momento. Conta pra gente então, mestre. É o seguinte, gente. Tá todo mundo se olhando, e aí vem uma criancinha que deve ter uns 7 anos, 8 anos. Tadinho. Ela vem andando em direção a vocês, assim, ela toda maltrapilha, meio magrela, sabe? Parece que ela não dorme, os cabelos desgrenhados. Aí ela olha pra cara da lua assim e faz: você veio salvar a gente, tia? Sim! Sim! Vocês estão surdos? Já falei isso. Vocês estão surdos, eu já falei. Menina. Gente, a gente tem mais um subscriber. Squall Lionheart. Astrid, puxa o UFO porno. 1, 2, 3. UFO porno! A gente muito vai ter que fazer o gif do UFO porno pra subscriber o cara. Tem que encontrar. Bom, criancinha linda, assim a gente veio te salvar. Oi, gente. As pessoas estão um pouco assustadas ainda. Elas estão olhando assim, elas já estão mais tranquilas, elas vão se aproximando de vocês. Mas ninguém engaja numa conversa, sabe? Eles não sabem o que fazer. Tem que procurar o clérigo. Do clérigo. A gente tem que saber o que tá acontecendo aqui. Quem são essas pessoas, né? Nozomi. Gente, essa música. Eu acho que você é a primeira pessoa que tiver perguntar quem são essas pessoas. Porque se elas são do mal, elas já vão se assustar logo de cara. E se elas são do bem, elas vão gostar dos seus belos. É, eu tô só observando aqui, vendo se tem alguém meio suspeito, mas aparentemente todo mundo do bem aqui. Tá vazando. Todo mundo do bem aqui, tá certo? Tá vazando, é. Nossa, tá muito alta essa música. Vamos dançar. Beleza. Parece que tá aumentando. Tá vazando no microfone de alguém, tá reverberando. É o meu, né? O meu tá no fone. Meu não. Eu não tenho fone. Então é o seu. Tá vazando. Deve ser o meu. Então a gente vai perguntar, né? Vamos. A gente está perguntando quem são essas pessoas. Ah, a Blue quer perguntar. Manda, Blue. E a Blue caiu na hora que ela foi perguntar. Perguntar. A Blue morreu. Foi ela que morreu. Ai, eu não acredito que a Lu... Lu, você voltou, Lu? Voltei? Voltou. Eu vou perguntar, há quanto tempo vocês estão aqui? Aí um senhor um pouco mais velho fala assim, eu acho que eu fui um dos primeiros a ser trazido aqui, já faz talvez, quase uma semana e meia. Quem sequestrou vocês, os Minotauros? Sim, foram os Minotauros, a mando de Legitus. Eles... começaram a querer coletar ouro de todas as pessoas da vila, dizendo que eram dízimos do império, e quem não podia pagar, eles tomaram as mercadorias. Depois eles começaram a levar as pessoas como prisioneiras, e pelo que eu soube de algumas pessoas que chegaram recentemente, eles têm sido presos pelos motivos mais absurdos. Que motivos? O quê? Que ridículo. Aí o outro cara olha, meio magrelo, e fala assim, ele me prendeu porque ele falou que a minha enxada tava do lado errado.
Ai, Ainda gente, bem que a gente travou. matou eles. Ai, travou, caiu. Travou? Travou. Caiu. Caiu, caiu, caiu aqui, caiu aqui. Eita, mano. Caiu a live? E aqui tá, mas aqui tá indo, o que eu faço? Aqui tá travado. Aqui também? Não, no negócio tá indo. Vai é. Ih, tá falando, todo mundo perguntando se caiu. É. Às vezes caiu o... Pergunta pro Pança se é lá ou se é aqui. É, então, às vezes caiu depois do hitbox. Aí tem que parar a transmissão e abrir de novo pra ele trocar o server. Pergunta pra ele então, por favor. Vamos ver se ele tá online. Aqui voltou agora. Voltou também. É, porque ele troca sozinho, né? Ah, entendi. A gente vai perguntar, gente, pra pessoa do Hitbox se a gente vai mudar de servidor ou não, tá? Só pra vocês saberem, fiquem tranquilos, a gente tá perguntando. E eu não morri. E, é, o mestre também não morreu. Tá tudo bem. Tá tudo bem, a gente acha. Não, já voltou. Manda bala! Bom, e foi isso que ele tava falando. É, teve um cara que foi preso porque tava com a roupa da cor do Deus que não podia. Teve uma moça que foi presa porque se recusou a se ajoelhar quando o cara tava passando. Vocês escutam umas histórias meio ridículas, assim, sabe? É, o cara falou assim, o cara só queria uma desculpa pra prender essas pessoas. Mimotauros são do mal mesmo. Vamos matar mimotauros. Onde eles estão agora? E vocês? Primeiro, vocês estão bem? Eu falo, não, nós estamos bem. É, mas eu achei muito estranho, porque existe um quartel de minotauros muito próximo da nossa vila. E nós não fomos levados pra lá em nenhum momento. A gente ficou nessa fazenda abandonada. Aliás, e aquele rapaz que a gente estava procurando? O rapaz? Rapaz, tem muita gente aqui. Eu queria saber do clérigo. O clérigo? Vai chamar Rupert. Aí, mas, oh, é, eu já esqueci o nome. Ele passou aí, por aqui? A moça olha e fala assim, não, eles prenderam o Sir Rupert também, que horror, que absurdo, por Valcária, que coisa horrível. Não creio que ele tá no outro. Não creio que ele tá no outro. Outro gente, falou, gente. A gente tá indo embora. Vai embora, gente, corre. Dá pra mandar. É, pelo menos todo mundo tem que voltar pra casa, mas não acredito que a gente, meu, ficou indo e voltando. Não acredito. Ele falou: não, tudo bem, a gente consegue voltar pra casa daqui, estamos meio fracos, mas se vocês cuidaram de todos os minotauros que estavam na casa, é, não vai ter problema. Tem outra casa, gente. Sim, é isso que eu tô pensando. É. Quantos mimotauros tinha? Olha, com o senhor Legitus, geralmente ele andava com 4 minotauros junto com ele. Quantos mimotauros a gente matou? 4. Vamos na outra casa só pra ter certeza? Sim. Meu Deus, mas a gente vai devagar nessa, porque se o minotauro... Eu não vou, porque se ele me der uma machadada, eu morro. Eu vou, porque a Nozomi vai na frente. A Nozomi vai na frente. Vai lá, meu bem. Vai, Nozomi, você é o tanque da galera. Vai, Nozomi. Seus cabelos são tão brilhantes hoje. Ver os minotauros mortos lá fora, ficam com um pouco de Nozomi, medo. Nozomi, você é gostosinha assim ou é curso? Pode continuar, mestre. Você vê que um dos caras mais jovens, assim, né? Todos eles estão com uma idade meio avançada, mas um dos mais jovens ele pega o Glad do Minotauro e fala assim: não, a gente vai conseguir voltar pra vila, é muito próximo daqui, são só algumas horas de caminhada. Muito obrigado, nós voltaremos com certeza pra ajudar vocês se conseguirmos. E por favor, passem na vila pra que a gente possa agradecer vocês de maneira apropriada. Sem problema. Ô, mestre, eu ainda tô com pele de árvore e essas coisas, né? Sim, você ainda tá com a sua armadura de Alihan, né? Tá, então tá bom. Só pra ter certeza, né, gente? É bom, né? Bom, vocês vão se aproximar da outra casa? Sim. Isso, vamos lá, galera. Vamos, a outra casa, ela é de pedra, com uma porta de madeira maciça, e ela tem uma chaminé. E ela não é muito grande, ela deve ter, assim, uns... 6 metros e meio por 4. Deve ter uns 2, 3 cômodos lá dentro, no máximo. Tá, eu acho que é melhor eu ir na frente, porque na verdade a maior CA do grupo sou eu. É, então vai de novo, você batendo na porta bonitinho. Vai na frente, nós vamos vir aqui pro meu lado. É, não, eu seguro nós vamos nos meus braços. Não custa fazer tarde. Dá licença, dá licença.
Eu vou junto com a Lua, que eu acho que é melhor, porque eu tô me sentindo meio desconfortável aqui. O Nozomi! Eu senti uma mão na minha bunda agora. Sobre assédio sexual no ambiente de trabalho. Não, olha esse comentário, gente. O Jugendzu fala, Nozomi tem cabelo prateado e é assexuado, então ela é o Sephiroth? Nozomi! É, dá pra fazer outro teste de percepção com o rostinho colado à porta? Tá, dá sim. Vamos fazer isso então? Ó, deram uma ideia boa aqui que eu voto nela. Faz a Blue entrar pela chaminé. Também voto nela. Aí eu só vou desmaiar, né? Tem um monte de fumaça, eu entro, desmaio, cai morto. Não, não, não tá saindo fumaça dessa chaminé. Não? Calma, não, você? Achei que tava, quer me matar, velho. Tá, peraí, conta o teste de percepção, porque se não der nada de difícil, você, a Blue devia entrar pela chaminé. Você rodou já? Rodei. 21, né? Isso. Bom, você coloca a orelha na porta, assim, e você não escuta absolutamente nada. Ô, Fadinha, parece que não tem nada lá, não. Vai pela chaminé, vai? Tem que fazer todo o trabalho. Aí eu vou voando assim. Peraí, não vai ainda não, não vai ainda não, amiga. Vamos fazer um pacto aqui de mensagem pra eu transmitir seu secado de lá de dentro, se tiver tudo ok. Pacto do demônio, adoro, só manda. Vou fazer mensagem aqui, ó. É, mas cuidado que mensagem, o alvo tem que estar na sua... Tem que ver a pessoa, né? É, tem que estar na sua linha de visão. Ela tá na minha frente. Não, eu vi que é distante. Não, não, você só consegue mandar uma mensagem ou escrever uma mensagem se você está fazendo contato visual, entendeu? Adianta. Eu vou apontar aqui pra Blue. Vem, Blue. Vou fazer contato com você. Está vendo? Pronto. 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 Eu ganhei mais muita coragem, porque eu sei que minha amiga tá comigo. Vocês viram a luzinha? Que bonitinha. Lu, seu microfone tá meio baixo, mas pode falar de novo. Eu falei que eu ganho mais um de coragem porque minha amiga tá comigo, eu sei disso. Oh! Ah, ah, toma um ponto de dano aí. Tá, eu fui lá. Isso eu afundando a chaminé. Ah, não. Não tá especificando nada que você precisa estar vendo ela. Você pode... por um minuto, vocês podem trocar mensagens telepáticas. Se ela não se afastar mais que 30 metros. Por um minuto só, hein? Vai lá, corre, hein? E a foda é rápida, bitch. Só vamos. Ela voa, bitch. Joga um teste de atletismo pra saber se você consegue entrar de boa na chaminé sem se machucar, porque tá escuro. Ah, mano. Tá duvidando da minha capacidade de voar numa chaminé? Meu filho... Calma, deixa eu achar o... É claro que ela consegue. Ele quer me foder. Eu tenho menos 3 de atletismo. Ai, que eita, beleza. Nós. Pô, não é muito difícil, chaminé? É só fazer assim e descer reto, então, mano. Até você fazer... Ela tá claramente com muito desuso, então tem muitos galhos e sujeira. Tá tudo meio cheio de fuligem, você fica toda suja. Mas você chega lá embaixo, só que você toma um ponto de dano de arranhões e pancadinhas que você deu no caminho. Um ponto. Na verdade, ele tá tirando esse um ponto porque você foi fofa. É isso que o mestre tá fazendo. Nossa, desculpinha, viu? E antes da gente bater no mestre, eu queria dizer que Miss Thornhill, não, é só Thornhill mesmo. Thornhill. É a nossa nova subscriber! Nozomi, puxa o foporno! Gente, vocês abusam da Nozomi, coitada. Uh-huh. Então vai. 1, 2, 3. O foporno! Nozomi não fez. A Lu caiu? A Lu paralisou aqui. Ela caiu da chaminé e morreu. Tadinha, paralisada. Ai, pobre. Coisinha. O pior é que ela que tá lá dentro. Eu preciso narrar pra ela o que ela tá vendo. E ela caiu, ela disse que ela caiu. Tô ouvindo, tá?
Não, se você tá ouvindo, Lu, qualquer coisa só tira o... Mas deixa... eu ouvi isso aí, que eu caí da chaminé. Tá. Então, beleza, se você tá ouvindo, tranquilo. Então é o seguinte, você desce pela chaminé, mas se machuca um pouco, tá toda suja de fuligem. E lá você vê que é uma sala bem simples, que tem um monte de feno entalado num canto, uma mesa bem larga, algumas cadeiras de madeira, um gabinete, né, um cabinet, né, um gaveteiro, vamos dizer assim, algumas prateleiras com utensílios, uma cozinha, né, um fogão a lenha que dá para chaminé, umas panelas, umas tábuas, tal, alguns mantimentos e uma cama bem grande. Tem mais cômodos? Não, é tudo uma coisa só. E tem umas quatro tem janelas. Nada? Fiz isso tudo pra nada? Pode entrar, então, amiga. Eu vou avisar minha amiga. Oi, amiga! E aí, como é que você tá? Como você tá, amiga? Eu tô super bem, amiga. Amiga, não tem nada aqui. Tem comida, entra aí. Vamos então pedir. Vamos aí. Falou, tchau, tchau. Falou, desliga. Até mais tarde. Bom, vocês escutam a parte da Thalissa, vocês que estão do lado dela. Então, pessoal, meninas, vamos entrar todo mundo que tá de boa. Tem comida lá dentro. Eba! Família! Comida! Peraí que eu vou fazer um meta-jogo. Vou deitar na cama. A gente pode comer e depois levar pro pessoal que tá passando fome ali. Não, a galera já vazou. Ah, já vazou? Meta-jogo? Ah, a gente come tudo. Meta-jogo! Eba! Quero! Quando é que a gente pode comer? Eu vou ficar com a porta. Tá trancada a porta. Ai, meu Deus. Construção! Construção amiga, não. Torcer traz madeira. As comidas. Torcer madeira. Torcer madeira? Escravizar então. a Blue, tá certo. Torcer madeira. Bom, vocês veem a Lua de novo, faz a magia dela, a porta cá, quebra, cai pra trás. A Blue toma um puta susto, porque ninguém avisou ela. E você, Blue, vê a porta caindo pra dentro da casa. Eu tô com a mão na e as meninas comida. Lá fora, assim. Eu tô pegando comidinha. O que tem pra comer? Só por curiosidade. Quem vai fazer o que dentro da casa? Em eu vou ordem. Comer. Eu vou comer. Primeiramente, Astrid. Eu já comi. Cheguei chegando, fui comendo. Eu tô comendo. Não, primeiro, Astrid, o que você vai fazer? Eu vou comer a comida, pode? Eu quero comer. Bom, você foi até a parte da cozinha, vamos dizer, porque é um cômodo, né? Você sabe que eu já descrevi. E você viu que tem uns pedaços de pão, tem umas rações de viagem, sabe? Umas coisas secas, umas frutas secas. Carne seca. Tô comendo. Dá pra todas vocês fazerem uma refeição. A galera tá dizendo que a gente vai morrer de intoxicação alimentar. Não, a comida tá estragada e destruída. Não, a comida tá bem fresca, inclusive. Tá, então fresquinha, vou comer. Eu acho que a gente devia deixar a Astrid comer primeiro pra ter certeza que não tá intoxicada. E aí depois a gente come. Vai valer a pena se eu morrer, tá? Thalissa, o que você vai fazer? Eu vou esperar pra ver se a Astrid vai ficar viva, e se ela ficar viva, eu vou juntar umas comidas pra comer mais tarde. Aí eu vou esperar umas horas antes pra ver se ela vai ter alguma reação. Nossa! Caraca! Tá bom, então. Você quer que eu morra, é mais fácil você falar, tá bom? Eu estou sendo segura. Estão perseguindo a Astrid, perseguindo. Mas ela tá olhando a Astrid. Ela é minha concorrente, ela é minha rival. Ó, tô degustando. Coração da Nozomi. Tá uma delícia. Eu vou embebedar no Nozomi comigo. Gente, a gente tem mais um subscriber. Ver, Vilarinho. Blue, puxa. A Blue tá aí? Não, né? Claro que não. Você é a Blue hoje. Mestre, puxa um UFO porno pra gente, por favor. Vamos lá, então, em 3, 2, 1... UFO PORNO! Nossa, eu só acho que a gente tem que se reunir e refazer
fazer um remake do UFO pornô original pra gente. Sim. Com as roupas, né? Com as roupas caracterizadas, as personagens. Super concordo. E eu acho que... Eu vou resistir de mestre. A Lu pode, qualquer coisa, tirar a câmera, né? A Lu. Será que melhor? Tá triste. Mas não tá saindo, pelo menos, né? Do lugar. Não. É, não sai do lugar, pelo menos. Eu provavelmente posso cair, mas tá de boa. É, o problema da Lu cair é que ela não escuta a aventura. Se ela tirar a câmera, pode ser, tá de boa. Melhor talvez ela tirar a câmera e ela saber o que tá acontecendo do que ficar com a câmera, né? Sim, com certeza. E caindo. Tá perguntando se a Blue colocou uma foto dela na frente da câmera, é uma impressão. Amigo, você não é muito esperto, né? Muito esperto. Lu, você tá aí, Lu? Acho que já era a Lu. Ela não voltou. Ah, tudo bem, fiz que ela entalou no frango lá, na carne. É, ela tá comendo lá. Ela queria comer. Bom, enquanto isso é o seguinte, gente. Agilidade, assim, vocês não entram na casa e ficam olhando a série de cometa, ligado? Igual o bando de clipe. É uma não? casa. Tem ah, não. coisas. Não, sim, eu acho muito importante ir atrás pra entender se tinha mimotauros lá, se não tinha, o que eles estavam fazendo, se eles deixaram alguma coisa assim. Essa comida tá fresca, então você não percebe faz pouco tempo. Se a gente procurasse o rapaz, o clérigo... Sim, eu acho que a gente super deve procurar pra ver se tem alguma coisa escondida. Ele tá preso aí, se tem algum lugar secreto. Quando vocês procuram, eu tô juntando comida na minha trouxinha pra comer mais tarde. Caso, então, né? Eu não morro. Vocês estão com as suas mochilas? Caso a Astrid não morra. Alguém quis deixar as coisas lá na taverna. Ai, meu Deus, que raio de pergunta é essa? Eu trouxe. Eu trouxe. Eu trouxe tudo. Todo mundo trouxe. Pelo amor de como Deus. Como a Lu não respondeu, ela não trouxe nada, então... Nossa senhora, que mestre bacana. Não, ó, é o seguinte, gente. Opa! Que delícia! Eita, tá boa, hein? Ó, eu vou facilitar as coisas pra vocês. Vocês têm um forno a lenha, uma coisa de prateleiras do lado do forno a lenha, uma mesa enorme com um monte de coisa espalhada, um gaveteiro e uma cama. É isso que são os pontos de interesse, vamos dizer assim. Cama? Posso só dizer que o dela travou numa cara muito engraçada? Ok, obrigada. Nossa, a internet tá muito fácil. Ele tá tipo muito, ai, odeio vocês. Assim. Pra mim não... Eu e Nozomi queremos pesquisar o local mais afoita, mais certamente, pra ver se tem alguma coisa escondida ou não. Certo, mas o que vocês vão procurar? Uma porta secreta? Um alçapão? É isso que vocês estão procurando? Isso. Mas porque assim, você entende de magia, Nozomi? Não. Então a gente não pode nem procurar por coisas de magia. O que a gente pode procurar é por coisas mais de percepção, eu imagino. Tá, escolha um lugar e uma coisa que você quiser. Tipo, eu quero olhar o gaveteiro procurando isso. Eu quero olhar o gaveteiro pra ver se eu acho alguma chave, alguma coisa. Tá bom. Ela não pode só olhar o gaveteiro e você contar o que tem dentro? Roda uma percepção aí. Eu acho que eu voltei. Ei. Mas agora pra não tá amarelo e vermelho a conexão, tá branco. Essa e a primeira ação era minha, não era? Perdeu, Playboy. Pô, a Nozomi tá procurando umas coisas no gaveteiro. Ó, você olha o gaveteiro e ele tá cheio de instrumentos. Instrumentos de escriba, vamos dizer assim. Tem tinta, tem lupa, tem um monte de papel. E tem alguns livros, tesoura, algumas velas. Tá cheio de instrumentos para fazerem coisas, vamos dizer assim, sabe? Talvez os livros sirvam pra Astrid, né? Então eu posso subir pra ver a macumba? Tem que ver do que se tratam esses livros. Pode ter alguma pista aí. Então tá, qual que eu tenho que girar? Que dado? Monique. Oi? Você tá sem fone, né? Tô.
Tem uma galera falando que a música tá vazando pelo seu microfone. Não, mas eu diminuí o som aqui do navegador já. Eu tirei o som do navegador. Então não pode ser aqui. Mas não tem nem como, porque eu tô com fone, sabe? É que não, só tem como, sei lá. Porque o pessoal de fone não vai vazar nada. Não, mas eu tirei aqui já. E o saravá? Tem uma galera dizendo que não está vazando. Vai tá desligado o som aqui. É, bom, você vai olhar os livros, Babs? Posso olhar, eu tenho que identificar magia. É, rola conhecimento... Você tem quais conhecimentos? De religião e arcano. Rola conhecimento religião. Vamos lá, gente. Cacete de agulha. Eu não acredito. Não, é por isso que eu saí do meu templo, né? Não é à toa. Enfim, eu acho que você tem que praticar mais. Bom, você olha aquilo e você não entende muito bem o que é. Ridícula. Você sabe que são anotações de um ritual. Você não sabe de quê, nem pra quê. Mas você vê que são anotações pra realizar um ritual religioso. Tá. E aí? Roda conhecimento arcano também. Tá, vou girar aqui. Arcano. Agora vai, hein? Thalisa, queridinha. Olá! O que você disse, querida? Eu falei pra você praticar, é bom que você recebe minhas ordens. Sabe demais aqui? E deve ser eu. Vai que eu tô linda. Tô maravilhosa, tô brilhando. Vai, gente. Aproveita, não vai durar muito. Nossa, saiu essa liberdade. Depois vai pedir cura, vai ficar sem. É, a hora que você precisar de cura, vai pedir aí pra... Eu peço, é. Eu uso meu charme. Ô, gente, a Lu tá aí? Acho que ela voltou agora. Lu? Ela falou alguma coisa e caiu, acho. Bom, a gente vai falando pra ela depois, então, né? Porque ela... Falaram assim... Astrid vai ser o novo Ash. Você sabe que esse ritual precisa precisamente, né? Vamos dizer, exatamente, de um local, tem que acontecer num local de poder. E precisa de 5 pessoas e algo nobre para ser oferecido em sacrifício. Não gostamos dessa parte. Gente, eu tô rindo porque eu tô lendo os comentários. Os comentários estão demais, cara. A Astrid vai lendo, né? Pronto. A Astrid tá babando em cima dos livros. A Astrid tirou um crítico em ler. Gente. A Astrid tirou 20 pra impressionar a Nozomi. Sim, Nozomi tá impressionada. Tá impressionadinha. Mandaram um jogo, virou, linda. O jogo virou, queridinha. Algo nobre pode ser o quê? Pode ser um objeto? Não precisa ser uma pessoa, uma criança virgem, sei lá, não precisa. Por isso que você entendeu daí. Né? Precisa se sacrificar alguma coisa nobre. Ela tem que sacrificar pra quê? Eu tava lendo os comentários e não perdi. É o ritual. Você tem que sacrificar algo nobre. Eu sei que eu não gostei dessa. Clérigo, eles pegaram o clérigo pra sacrificar. Cacete de agulha! Vamos ter que falar o clérigo. Ai, meu Deus. Cacete de agulha, cara, é uma ótima expressão. Ele tá lá naquele lugar que dançou. A gente pode fingir que nós somos as 5 pessoas que tem que realizar o ritual, entendeu? E a gente vai fingir que vai sacrificar o clérigo, mas na verdade a gente vai salvar ele. Oh. E o que, que a gente vai falar para as pessoas que vão sacrificar de verdade? A gente vai ter que dar um jeito. Thalissa, você vai fazer o quê? Tem mais alguma coisa para olhar? Então, ou não? Tem o fogão, a prateleira com as coisas, as comidas e tal. Tem esse gaveteiro, que a Nozomi achou os livros. E tem a mesa cheia de coisas espalhadas. Eu vou dar uma olhada na mesa, cheia de coisas espalhadas. Rola uma percepção, hein? Sim, senhor. Mestre. Mestre, tem uma galera dizendo que ela rolou 20, então ela sabe qual é a coisa que é nobre para o ritual. Ela rolou 20?
No teste 3. Do arcano, no conhecimento religioso, ela rolou 7. Então ela não sabe o que é essa coisa. Acho que eu ri das tristes cedo demais. É, aí ela... na mesa, você viu que tem uma caralhada de papel, um punhal enfiado, e um monte de coisa que você não entende o que é, sabe? Tem prato sujo e um monte de papel que você meio que cagou pra esses papéis. Assim, ah, papel, cara, que droga, sabe? Tá bom. É, então aí a gente vai ter que ir lá no lugar. Alguém vai ter que dar conhecimento nessa mesa aí, né, meu? Que eu... Nozomi já foi, a Blue não consegue ir, Lua. O que mais tem nessa casa aí? Tem a mesa, tem a prateleira com as comidas, que a Thalissa já foi lá, tá, pegou todas as comidas que tinham lá. E tem a cama. Tem a mesa, o gaveteiro, a cama e a prateleira. Sim, eu quero procurar o chão por alçapões. Tá bom, rola aí. Rola qual? Percepção? Percepção. Rolarei. Ó, foi muito bem pensado por alçapões. Vocês veem, a lua se joga no chão assim, começa a farejar, igual um cachorro, sabe? E ela vai se arrastando pela casa inteira. A cara da pobre. E aí uma hora ela se enfia embaixo da cama. E quando você tá mexendo embaixo da cama, você vê que tem uma parte embaixo da cama que a madeira tá bem solta, assim. A madeira do chão. Dá pra tirar. Dá pra tirar. Mas tá embaixo da cama. Dá pra tirar a cama. Dá pra arrastar a cama, assim. Então tá bom, arrasta a cama, puxa os bagulhos. Bom, vocês veem a lua arrastando a cama, assim, e ela vai e tira um pedaço do chão, basicamente. Só tira eles. E aí tem um quadrado, né? De uns 40 centímetros, assim, é muito grande. E tem um baúzinho lá dentro e um saco de estopa. Vamos abrir o baú, gente. Vamos abrir o baú. Eu vou abrir o baú. Curiosa. Abre o baú, Lua. Quero abrir o baú. Você quer abrir o baú? Sim. Ele é feito do quê? Ele é feito de ferro. Ferro puro, assim. Tá, então eu quero abrir sem magia. Se precisar de uma espada... Gente, eu tô rindo muito dos comentários. Você vê que ele tá meio ele tá trancado, assim, não dá só pra você abrir ele. Gente, eu também acho que o baú vai tentar me atacar, mas o que eu posso fazer? Lá vou eu. Fica todo mundo atrás, esperto, pra qualquer coisa que eu tô preparada com as minhas macumba. É, vamos lembrar que tá todo mundo com as suas armas, seus armados. Tô aqui com a minha viola. Pronto, já aqui. Jeito. Tô só na... Estou aqui com a minha viola. E aí? Eu acho engraçado. Então, ele tá trancado. Você não consegue simplesmente abrir ele. Ele tem um buraco de fechadura e ele tá trancadinho. E não tem uma chave por perto? Bom, que você saiba, não. E não tem nada de madeira nele? Não, ele é uma caixinha de ferro. E eu, de aço. E eu não posso tacar ele na parede, você então. Você não tem tanta certeza. Você pode tacar ele na parede, mas na parede... Posso dar uma espada? Na parede de madeira. Ela pode tentar abrir com a espada. Pode abrir. Também acho. Nós vamos eu que acho abrir. Válido. Como que você quer tentar fazer isso? Dá uma espadada? Você quer simplesmente bater nele, pé? Ou tentar, sei lá, cutucar a fechadura, não tem fechadura? Ela é muito pequena pra ponta da sua espada. Posso perguntar uma coisa pro grupo? Pode. Gente, o que é essa coisa de ferrinho? Essa como coisa assim? De ferrinho é o que chama-se cadeado. Certo. Cadeado do baú. Tá. É o baú. Essa caixa chama-se baú. Certo. Então, não é um cadeado, tá? É uma fechadura. Ah, é aqueles que abrem, assim, aqueles baú que... Isso. Ah, tá. E esse buraquinho, esse trequinho, precisa de outro trequinho pra abrir. Ah, e eu não posso fazer esse outro trequinho com alguma madeira? Mestre. E aí? E aí, mestre? Então... Poder fazer uma chave, você pode, mas como é que você não sabe qual é o formato dessa chave? Pra você enfiar ela certinho e girar.
Mas ela não pode fazer uns galinhos assim, ó, e ouvir? E dentro? E daí dentro formar? Não, não. Não funciona assim. Não fica mole e toma forma, entendeu? Você tem que pensar e aquilo toma entendi. Aquela forma na sua. Tem alguma perícia pra arrombar cadeados? Tem, ladinagem. Eu tenho isso aí. Sabe posso quem tentar tem arrombar. Isso aí também? Que tem. A Lu, provavelmente, sim. Né? A Lu tá a Lu... busy, meu. Mas a Lu tá away, aí fica. Então eu vou tentar olhar, arrombar. Tenta arrombar. Vamos tentar. Dela. Rapidinho, eu vou olhar. Olhar o quê? A ficha da Lu, pra ver se ela tem a magia abrir e fechar. Ah. Ops, eu rodei sem querer. É, não, a galera querer, falou não, pra, 17. Pra a Blue jogar pelo chat. Foi de propósito. É. Pra jogar a Blue dentro do baú, já que ela não tá aqui mesmo, ela não pode reclamar. Abre, põe ela no buraco. Gente, da o que aconteceu? Ai, caiu de verdade, gente. Olha a meleca. Chama é, aí agora novo. Ela caiu de verdade. É. Chama de novo. Chama de novo porque tá bugado, gente. Bugou porque caiu. Olha, gente, eu tô dividida em duas telas, que maravilhoso. Não, peraí, não sou eu. Olha, Monique, faz assim, Monique, faz assim, ó. Pronto, ó, gente, voltou. Voltemos. A Nozomi sempre foi a mestre, gente, vocês não estão entendendo, não é que agora ela é a mestre. Ah, tá, desculpa, ignorância nossa. Gente, a internet hoje tá ruim, a gente não tem muito o que fazer, sabe? Né? A gente não vai deixar de fazer, né? Não. Provavelmente eu posso cair, mas eu volto. A internet faz isso. Dela, você vai ter que interpretar a Lu. E a Lu vai falar no chat o que ela vai fazer, tá bom? Nossa, tá bom. Pronto, Lu? Combinado assim? Você fala no chat e o mestre te interpreta. Mas ela não tá ouvindo. Ela tá, ela deve estar tá ouvindo, ela só não... Ela tá ouvindo a stream. É. Tá com delay, a gente vai falar... Ela vai ouvir 4 segundos depois. Ah, não tem problema, segundos, mas tudo bem, não tem problema. Segundos. A Lu falou que quer ver isso, então tá combinado. A Luzinha, Lu, quando for sua vez, você escreve e o dela vai interpretar. Uhum. E a Marina tá tentando usar a Malina, desculpa, a Thalissa tá tentando usar a ladinagem, certo? A Malissa. A Malissa. A Malissa. Salissa. A Malícia. Malícia. Usa sua ladinagem. Deu 22 sua ladinagem? Oi. Você vê que ela pega uns instrumentos assim meio esquisitos e ela vai tentar arrombar a fechadura do negócio assim, clica. E aí você ouve um toque. Oh. Você acha que conseguiu. Oh. Gente, estão me ouvindo? Oi, Lu, deixa eu ver. Vocês ainda estão no baú, mano. Achei as mina. Ah, você acha que abriu. Tá, e eu vou tentar abrir, então. Beleza, na hora que você abre ele assim, ó. Ah, não. Tem nada. Não acontece nada, eles falam. Ufa! Dentro tem um pedaço de papiros, vamos dizer assim, né? Imagina uma resma de papiros presas por um cordame e três frascos de vidro bem grosso com um líquido dentro. Eba. Bebe! Eu vou dar os frascos pra Astrid, porque ela é maga. Sim, eu posso examinar. Astrid, ó, amiga, dá uma olhada pra ver se é seguro. Tudo bem, amiga. Tudo bem. Amiga. Linda, tá aqui, ó. Obrigada, viu, querida? Eu coloco conhecimento arcano? Não, você pode usar... Você tem detectar magia? Eu tenho. E tenho ofício alquimia também. Não, não, com magia, detectar magia. A Blue tem. Eu tenho. Pode ser a Blue não... Eu acho que isso é muito perigoso pra minha amiga fazer. Nossa! Roda o ofício alquimia aí, então. Tá. Peraí. É invencionar magia, né? Você consegue rolar, Blue? Eu consigo. É, dentro de ficar magia, você não precisa rolar, na real. Meu Deus do céu! Caraca, Thalisa! É, então é o seguinte, você pegou isso aí e você viu que possivelmente são poções. Mas
você não faz ideia do que elas fazem. Não, a Thalissa colocou muito olho gordo nos dados da Astrid, cara. Que isso, Thalissa? Eu vou morrer por culpa dela. Eu falo que a Thalissa quer se livrar da Astrid pra ficar com a Nozomi, isso é óbvio. Meu fantasma vai voltar. Eu nunca vou ficar juntos. Amiga, quando você se apaixonou pela Nozomi, que eu não fiquei sabendo? Ah, é algo foram... pessoal. Quando o sol bateu nos cabelos prateados. O sol foi um mau humor, né? Massa, porque você tocou pra mim no chuveiro. Gente, a gente pode fazer uma sugestão do chat, que foi a melhor sugestão do mundo. Invoca o pica-cobra e manda ele beber. Não! Ai, manda as Astrid. Não vou arriscar minha pica-cobra. Não vale a pena, né? Não, mas eu posso invocar outro monstro. Um monstro que serve apenas para beber. É, eu acho que a gente. Esse é um nome possível para hoje, né? Manda as Astrid beber essas poções aí. Provavelmente. Astrid, se vira, amigo. Você é o nosso quê? Cheirar. E aí, eu não posso cheirar, rolar outro dado? De alquimia, não, né? Não, não pode? Teste só. Droga. Droga. Gente, vamos mas, Blue, guarda isso e depois a gente resolve. Se você conjurou a magia, detectar magia... Olha, e se esse fosse um ingrediente lá pra fazer o sacrifício? A gente pode levar essas poções e falar que esse aqui é um negócio importante pra fazer um negócio lá. O ritual. Deixa eu ver se eu entendi. Você quer dar a poção pras galera que quer fazer o ritual, é isso? Ah, eu entendi. É tipo isso. Carregar isso como se fosse, ah, isso aqui é o elixir do sacrifício. Ainda que vai querer nossas cabeças. Vai matar todo mundo. É, só um segundo. Carrega no aqui. Pescoço. Vocês fizeram, você fez o que com o baú? Você abriu ele em cima da mesa, certo? Ah, acho que sim, sei lá. Ah. E aí você pegou essas poções e pediu pra Astrid olhar. Ah, e aí, que mais? E eu abri os pergaminhos pra ver o que tem neles. Alguma de vocês fala táurico? Não. Nossa, porque eu quase peguei o talento pra falar todas as línguas. Eu estou meio arrependida de não ter feito isso. Mas não. Deixa eu só ver aqui se eu tenho alguma magia. Aqui, eu tenho compreender idiomas. Você tem que compreender idiomas? E você não escolheu seus idiomas, né? Você sabe que você fala 5 línguas, né? Pô, não sabia. Você ainda não escolheu seus idiomas? Por coincidência. Não, mas olha aqui, ó. Entende qualquer coisa falada ou escrita. Sim, mas... sim. Então, só eu tocar a inscrição que eu entendo o que tá falando. É, na verdade, quando você lança compreender idiomas, meio que você consegue ler o que tá escrito ali, mesmo sem saber o idioma que tá ali, entendeu? É. Então eu posso lançar minha magia. Compreender idiomas é de nível 1? É. Tem que gastar um ponto de magia. Eu acho que ela super fala táurico. Ela fala 5 línguas, ela só não escolheu. E uma delas, obviamente, é táurico. Não, mas ela me lembra, falou ontem que ela ia falar escolhido táurico. Durante a ela sessão, também vocês me não disse. Vão mudar nada. Eu super falo. Ela super me disse isso também. Ela me olha, bonjour. Bonjour. Bonsoir. Vai gastar mais pouquinho. Eu esqueci que era igual. Puta, tem outra sugestão muito incrível, gente. Invoca um picatauro e pede pra ele ler. Boa, boa. Gastar meus pontos de magia. Bom, você tá lendo, certo? Vocês veem ela fazendo a magia dela, os olhos dela brilham assim, a cabeça inteira dela tá brilhada. E ela começa a ler aquelas páginas. E ela é como se fosse um diário. Não, em nenhum momento tá dizendo quem foi que escreveu, mas o diário conta o seguinte: ah, dia tal, fui até a vila, encontrei uma pessoa que é dita que é muito bondosa, tá, não sei o quê, fiz os testes, não é essa pessoa. Dia tal, peguei uma criança que é pura de coração, fiz os testes, não é essa pessoa. E isso segue esse diário, dizendo que essa pessoa que escreveu esse diário, que tá em táurico, foi capturando pessoas na vila, fazendo um testes com ela, pra saber se ela era a pessoa que ele estava procurando. Bom, gente, tá explicado, né? Todas aquelas pessoas presas lá e o lance dele estar atrás do clérigo louco. Nesse diário tá escrito também o seguinte, logo no começo.
Caso algum dos irmãos encontre este diário, tem aqui neste baú 3 poções de cura e algum dinheiro para emergências. E o trabalho deve continuar. Uma poção de cura é muito minha. Tchau, não, querida. Só você leu isso. Você não precisa dizer para as pessoas. Nossa, depois a Falciane sou eu, né? Você falou, se precisar de cura, vai pedir. Acontece, queridinha, que eu não vou pedir. A última, eu tenho meu bolso. Páginas, que o jogo virou, não é mesmo? Não é um mesmo? Papa. É o quê? Um papa? Isso. O que é um papa? Papa Francisco, ele tem uma foto ali que ele guardou pra ele. Um mapa. Ah, tá. Eu acreditei que era uma foto, mano. Puta, o João tá dizendo que poção de cura não funciona em Karen. Acho que foi só uma ideia. É um veneno. Que poção mentira. De cura é um veneno. É para mentira? Sua como raça. Assim? Eu tenho alquimia e não posso tomar minhas bruxarias? Lógico que posso. Fala que é veneno pra elas. Não é. Não é, não. Não é, querido. Eu falei, gente. É que ninguém sustentou a piada, tá? A culpa não é minha. Nossa senhora, vocês querem me matar mesmo, gente? Nossa, ninguém foi com a minha cara nesse lugar. Mas porque a gente não sabe, não tem como sustentar. Só ela sabe. A gente só tem como torcer pra ser veneno. Gente, o que eu sinto é... A Astrid contando ou não o que tem ali dentro, pagar a gente ou não, a gente devia voltar pra cidade, ver se tá tudo bem, pegar os bagulho que a gente precisa, todo mundo se armar caso precise comprar arma ou comprar alguma coisa, e ir pro outro lado e ver se alguém pode ajudar a gente com ir lá no negócio onde estão todos os mimotauros, porque gente, tem muitos... Gente, posso sugerir uma coisa? Ai, mestre. Vocês estão aloprando piada atrás de piada, vocês perderam 3 coisas que eu falei na casa de vocês e vocês já esqueceram. Menos de 10 minutos. O mapa. Ele falou do mapa. Gente, foco. É o mestre dando bronca na gente. O mapa. Não, que depois vocês vão chorar que acontece isso, acontece aquilo, já aconteceu. E atrás de vocês. Tá, a gente tem um mapa, a gente sabe que eles estão atrás do clérigo pra fazer ritual, a gente tem umas poções. Sim. São as 3 coisas. Exatamente. Mais? Quando você abriu o quadrado, o que tinha? O que está escrito no negócio? Cada um. Não, seu quadrado. Cada um. Seu quadrado. Ó, até o pessoal do chat prestou mais atenção que vocês. Ah, mas é porque eles estão aí para prestar atenção. A gente está aqui para bagunçar. É diferente. Ah, tá. Tinha dinheiro, o que falaram? Dinheiro, poção e o mapa. É. Então, são as 3 coisas que a gente tem que pegar. Para o irmão que abriu isso. Quem guardou? A poção? A eu posso escolher dar, né? Eu posso ficar com uma poção. É, na verdade, ninguém sabe disso. Na verdade, você precisa dizer. A pessoa leu, você entendeu. Tá, então eu contei pras meninas o que significava aquilo, menos a parte da poção. Tá ali. Eu só queria dizer que a Blue está aqui, gente. Ela só não está na câmera. Fala, olá, Blue. Olá, Blue. Caiu, viu? Hey. Tá, então a gente pega o dinheiro, os Astrid, só uma pergunta, não fala nada sobre as poções aí nesse texto que você Ah, deu? Isso aqui é veneno, melhor guardar. Tem que fazer um blefe fudido. Ela vai analisar aí. Depois direito. Joga o blefe. Vou ter que fazer aqui umas poções depois pra ver o que é isso aqui mesmo. Tá, Thalisa? Ela tem que jogar blefe, não tem? Ela tá mentindo. Mas eu... Deixa eu ver aqui. Normalmente joga blefe quando mente. O mestre não tá, tá nem enganando a gente. Ele não tá nem falando mesmo. Da gente. Eu tô falando com vocês aí. Eu tô falando com você, ô Hanimala. Ah, eu não posso jogar blefe eu. Não, mas você não tem que pedir pra jogar blefe. Quer falar isso mesmo? Quer enganar elas e falar que é veneno? Quer. Olha a cara de falsidade. Eu não sei, eu quero que todo mundo fique viva, sabe? Mesmo a Thalisa sendo... Então é o seguinte, eu posso falar que isso é poção e quem precisar mais, toma. Pode ser? Pode ser. Então é mais justo, né? Se eu não usar, me precisar, a qualquer hora. Mais um ponto em Falciane. Mais um ponto em Falciane. Esse mapa aí, gente? Tipo, cara, a gente tem que ver onde vai o mapa leva. Quem vai ler o mapa?
Tem que ser alguém que tenha sobrevivência. Eu não. Eu tenho sobrevivência, eu leio o mapa. Não. Eu não tenho. Também não. Posso fazer um teste? Pode. Vamos lá, Lua. Ah! Oh, mestre! Turned off for quê? Peraí. Ufo porno! É... O que foi isso? Você vê que no mapa... Que ler mapas. Tem um monte de anotações e tal. E aparentemente existe uma trilha saindo dos fundos dessa propriedade que leva, passando por um pântano, até um local de rito religioso, que está marcado como um templo antigo. Bom, então obviamente eu conto tudo isso para as meninas e falo, e aí? Vamos encontrar Mimotauros? Vamos. A gente tem que dormir antes, né? Rola aí, por favor. Alguém que tenha. Todo mundo que tenha conhecimento religião. Opa! Ah, você viu também, Lua? Oi. Que tá escrito. Não, não é possível. Vai fazer. Esse ritual tem que ser feito. Puta que pariu. Na próxima lua cheia. Quando é a próxima lua cheia? Eu sei, né, afinal. Você sabe? É a lua cheia é nessa noite. É hoje, gente, o ritual é hoje, o clérigo tá lá, vamos embora. Vamos embora. Mas peraí que tem o conhecimento religião aí. Gente, a Thalisa, eu não vou te dar poção nenhuma que você me pedir. Olha o meu dado. Eu preciso disso. Olha aqui, eu tirei um, Thalisa. Tirei um, Thalisa. Tá? Então, que horas, mais ou menos? Eu só quero dizer uma coisa, a Lua não sabia o que era um mapa, mas tanto faz, gente, tá bom? Porque agora ela sabe. O que era um mapa, as pessoas da sua tribo desenham coisas. Ah, elas desenham? Elas têm arte, não é um bando de uga-buga, sabe? Ah. As dríades produzem arte, música. Gente, eu tenho uma coisa pra falar, eu não sei que horas são, mas, tipo, eu usei um monte de magia, eu não tenho tanto ponto de magia pra brigar. Tipo, tá meio sinistro o baguinho. Mas é hoje à noite, cara. Não, não tem opção, eu não sei. Amiga. Então, por isso que eu queria saber que horas são, pra ver se dá tempo de dormir um pouco e descansar. Então, o sol passou meio-dia, faz um pouquinho de tempo. Não é melhor a gente ir até o lugar e daí, se tiver tempo, você descansa lá? Se tiver lugar, né? Porque se não tiver lugar, se estiverem esperando e um monte de gente vigiando, aí já vai ter porrada. É por isso que a gente vai te mandar primeiro, né? Ah, claro. Claro. Gente, é o seguinte. Vocês encontraram, então, 3 poções de cura, tá? Cada uma delas cura 1d8 mais 1 ponto de vida quando você bebe. E vocês encontraram... Quarenta peças de tibares de ouro naquele saco de estopa grosso. Nossa, a gente tá muito rica. Não, 40 não, desculpa. 40 não. É, falei bosta aqui. Não, pera. Ah. 6, 5, 11, 13, 14, 140 peças. Nossa, a gente tá muito riquíssima. Rica. Eu não sei nem o que é isso, mas tudo bem. Gente, só pra vocês saberem, os meus pontos de vida atuais estão 11 e o meu máximo é 18. Eu tomo uma agora ou espera? É melhor tomar, né, não? É melhor tomar, né? É. É 1d8 mais quanto? 1d8 mais 1. Eu vou tomar uma então, tá bom, meninas? Pode tomar, melhor tomar. Tá falando que a Blue é pequena, alguém carrega ela enquanto ela dorme. Curou 7 pontos. 7. Então eu já tô com os meus pontos de vida máximo. Ok. Que é 18. E alguém pode sim carregar a Blue se a Blue resolver dormir, né? Afinal, eu posso ali, carregar tá aí, minha amiga. Ela não vai conseguir ter uma noite de sono com vocês andando por ela pelo pântano, carregando ela na mão. Tá, se ela entrar na mochila. É na mochila. Ainda assim, não dá. Você adoro precisa de repouso, mochila. De repouso absoluto, ter uma boa noite de sono pra recuperar seus pontos de vida, seus pontos de magia. Então, aguenta aí. Meu Deus. Então vamos chegar lá o mais rápido possível e eu tento descansar um pouco lá. Vamos! Já olharam tudo, gente? Porque eu não tô. Alguém anotou as poções? Alguém anotou o dinheiro? Tem então, duas poções, eu anotei. Ah, então tá bom. Você anotou o dinheiro? Não anotar, o que não anotar, não tem, hein, na próxima sessão. A gente precisa levar tá na comida, bolsa né? Vamos levar comida?
Tá na da Marina, né? Da Thalisa. Vamos levar comida, acho bom. Tá é, o dinheiro tá na da Thalisa? Tá na da Thalisa, você não pegou. Peraí, ah, então eu tenho que anotar. Achei que você tinha pegado. Vou anotar o dinheiro aqui então. Peraí. A Blue pode dormir no cabelo da Lua. Gente, a Blue super não é tão assim também, não. É meu no cabelo inventário é que eu anoto dela? Não, riquezas e experiência. Tá logo abaixo da sua classe ali, então. Super, acho que o cabelo 28, da Lua é grande 140, o suficiente aí pra isso. Gente, eu não tô achando. Eu anotei no papel, posso colocar depois no ficha? No começo da sua ficha tem ali as suas habilidades, ações de classe, riquezas e experiência. Tem TP, TO, TL. Ah, é que tá pro lado. Eu deixei pequenininho aqui, peraí. TP? TP, TO, TL. Ah, tá, achei. Então, TP são tibares de prata, TO são tibares de ouro, TL são tibares de... Então tem 168, né? Platina. Beleza. Anotei. E vamos levar comida também. Vamos. As meninas, porque eu não levo nada. É, quem vai levar comida? Eu vou levar comida. Tá. Vou por aí. Anota aí, pão. Então. Uns pão. Coloca que é o suficiente pra alimentar vocês em uma única refeição. Duas refeições. Nós, todas nós, né? Sim, duas refeições. Já amassou. Vou colocar duas refeições. E daí do lado, vou colocar a descrição, uns pão. Uns pão e umas carnes. Uns pão, aí. Comes e bebes. Isso. Comes e bebes. Quer ver, pensa, né, que sabe falar direito. Tá querendo te impressionar nos homens. Eu tenho pepinos ainda, nesse. Gente. Eu tenho um saco de couro com quatro pepinos. Não tem dizer. Mais quatro, tem menos. Alguém comeu um. Ah, é, então tem três pepinos, aí. É verdade. Eu comi um pepino. Tem um eu levo quiser, três pepinos. O nego falou, ó, uma uva. Eu levo uma uva. A gente vai pra pegar a trilha, é isso, meninas? Isso. É isso. Eu vou pedir pra me carregar ali na mochila, só porque sim. Tá bom. Só porque eu quero. Só porque sim. É. Só porque deu vontade. E o mestre vai ser bonzinho, vai contar se sair, se acabar alguma magia de... pele de árvore, alguma coisa assim, né? Sim, ela dura uma hora, né? Você pode falar, não, toda vez que eu sentir que tá acabando, eu vou reconjurar. É isso aí, bro. E a minha arminha também, tá? Tá bom. Vamos lembrar que... Mas a sua arma não acaba, não. Não tem duração, então, não. Tá bom. Bom, é o seguinte, quando vocês começam a achar uma trilha desse mapa, vocês veem que tem um desfiladeirinho de pedras, assim, que vai descendo em direção à mata fechada. Mas que é uma rampa, cheia de cascalho, sabe? Aí vocês começam a se embrenhar no bosque. Vocês andam pra frente, seguindo esse mapa, por quase uma hora. E esse, de árvore. Esse bosque vai se tornando, aos poucos, um pântano. Tem uns filetes de água marrom e meio fedida, correndo entre algumas ilhotas de árvores mortas e tal... Umas nuvens bem pesadas, assim, começam a cobrir o lugar. E tudo é meio cinzento e meio mortiço. É bem difícil avançar pelo pântano, assim, porque não tem uma estrada ou uma trilha pra vocês seguirem. O que eu preciso que vocês façam agora é o seguinte, vocês vão escolher um guia que vai fazer uma sequência de testes de sobrevivência. Guia? Lua. A Alguém Lua, tem mais sobrevivência? Ela é a única que tem, né? É. Ela não tem sobrevivência, tem que ser. Então é só eu. A bicha que não manja nada de nada, pelo menos ela manja de mato, gente. Então tá tudo bem. Manda ver. Então vocês vão seguir ela, vai dizer pra vocês como, pra que lado vocês têm que ir. Primeiramente, todos olhando o Roll20. Ok. Roll20 zero assim, sem nada? Calma. Pera aí, vou mostrar isso pra vocês. É isso? Eu fiz certo? Não, por enquanto você não tem que fazer nada, ele quer mostrar um negócio. Olha aqui. Ah. Ai, que lindo! Que bonito! Esse é um pântano que vocês vão ter que atravessar. Gente, não é pra vocês. É, não é pra vocês. Tem um demônio. Deixa eu abraçar a Nozomi. A Nozomi tá com medo, deixa eu te abraçar.
Nossa. Eu acho que a Nozomi é muito corajosa. Coloca aí. Clica na imagem de Nozomi, pra colocar ela colocar ela grande na tela do ouvinte. Pra galera ver. Aham. Sabe o que, que me lembrou? É World of Warcraft, quando você fala de tipo uns cemitérios que tem nos mapas, sabe? Sim. Que é muito parecido, né? E agora, vamos colocar. Vamos dar um climão aqui. Ah, tá todo mundo vendo. Nossa, a musiquinha tá. Tá show, hein? Tá. Que medo, gente. DJ eu tá acho... bom. Eita. Gente, eu lembrei que tinha uma coisa pra fazer. Depois me encontro. Vocês. Gente. Lua, pode rolar o seu primeiro teste. Mas daí eu fecho essa imagem, né? Sim, pode fechar a imagem. Eu ponho ela do lado e daqui a pouco eu trago ela de novo. Meu, a música tá aparecendo quando você tá jogando e vem essas músicas, aí você pensa que é o chefão já. É, tá com medo. É. Primeiro teste, 23. É. Gente, meu coração. Vocês estão ferrados, mano. Guiar as meninas pelo pântano, a lama assim, né? O lamaçal tá quase na coxa de vocês. E é meio difícil de andar assim. Eu tô suave. Eu vou dizendo, vamos, gente. Pra andar nele? Quase. Eu até posso conjurar um cavalo, uma montaria. É, eu tenho uma magia de montaria. Eu não quero sujar minha calça, gente. Eu comprei essa calça lá na capital, que eu ia falar o nome, mas esqueci. Eu comprei essa calça lá na capital, eu não posso sujar. Lá na Zara, né, da capital. Eu tô acabando com meu kimono aqui, mas ok, vamos lá, vambora. Vamos lá ver os seus pontos de vida. Vocês conseguem andar por uma hora, Thalissa no cavalo dela, o cavalo dela fica meio... Você vê que se pare, ele não tá muito contente de estar aqui, sabe? Gente, ele vai matar, tipo, sabe, o Atreio. Atreio! É isso que vai acontecer. Atreio! Eu tô olhando pra ele. A montaria arcana, ela dura por um dia, né? Você invoca um cavalo. Uhum. Que não é treinado pra guerra. Isso quer dizer que o quê? Se tiver um bicho, parecer alguma coisa, ele vai te... empinar, jogar dele e sair correndo. Tudo bem, mas minha calça da Zara tá limpa. Tá limpíssima. Ai, meu Deus. Meu Deus, essa música tá... Nozomi, se você não quiser sujar seu kimono, você pode subir aqui comigo. Meu Deus, foi de leão, Marina. Mas não tem interesses escusos aí, não. Posso subir de boa, né? Não, tudo bem. Senta aqui na minha frente. Sem mão na bunda, ok? Sem mão na coxa. Só na cinturinha. Tudo bem. Só na cintura, só pra cair. Faz um teste de cavalgar, por favor. Só pra não cair. Tá. Nossa, Marina, sério. Nossa, Marina, sério. Cada um usa o que tem, né? Manda atenção no grupo. Cadê seu teste de cavalgar? Pode calma fazer. Que tá lento pra rodar aqueles bagulho. Achei. Total 20. Cavalgo muito bem. Você consegue guiar o cavalo pelo pântano, mas você vê que ele tá indo mais devagar do que você andaria. A pé, não foi? Mas não tem problema, assim. O kimono da Nozomi tá lindo. Eu tô querendo morrer, cara. O cavalgo muito bem. Muito bem, nossa, isso aí foi... Até eu. Interessado. Eu fiz, hein? Até eu, acho que eu tô mudando de ideia. Meu coração não aguenta. Tô até chorando. Tô quase chorando. Tá, você tá aí? No meio das duas, não é? Só pra perguntar. Tem lugar? Tem espaço pra mais uma aí? Tem, se for ficar no meio, eu quero.
acho que não cabe. Maior não. Música tensa. Maior coisa tensa. Tá rolando uma crise de riso. Ai, cara, sério. Ai, velho. A gente pode continuar ou vocês têm que fazer uma pausa? Pode continuar, não, tá tudo bem aqui. Tô esperando aqui na cintura da Nozomi pra não cair. Ai, Lu, pode fazer o seu segundo teste. Você conseguiu guiar elas por uma hora. Ah, vamos lá. Pra onde eu não sei, né? Mas. Mas tá. Ah, mas tá bom, tá bom de olhar. Tô de boiera aqui hoje. Sobrevivência. Não posso ligar a câmera. Pode ligar 11. A câmera? Ou sai? Melhor não. Ok. 11. É... 1, 2, 3, 4, 5. Olha a pausa dramática. É. Eu vou jogar aqui quem vai rolar um dado. Eita. Sim. Gente, eu matei alguém. 5 é você mesmo, Lua. Tá. Qualquer coisa eu só me matei. Rola gente. Um dado de 6. Mas quem tá me carregando? Tá voando. Tô não. Você alguém voa, tava gente. Me carregando. Tá na minha mochila. Opa, tô no meio então. Quatro. Ai, meu Deus. E agora, mestre? 4. 4 ou 5. Vocês veem a Lua guiando assim na frente de vocês. Aí uma hora ela dá um passo em falso e ela some no lamaçal. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. E aí ela volta assim. E você meio que caiu, você caiu num buraco só. Mas entrou lama, água, água, essa água nojenta com um cheiro de cadáver na sua boca. Ah, nariz. Faz um teste de fortitude. Não quero. Vai que não passa. Faça um teste de fortitude. Nove. É o seguinte. Você tá enjoada. Você ficou enojada com esse cheiro. Vai ficar no seu cabelo, vai ficar na sua pele. Tá meio. Coisa horrível. Não tem babosa por perto, né? Assim. É, você vai sofrer menos um em jogadas de ataque durante as próximas 24 horas. Por causa da intoxicação. Então eu vou te dar o meu valor e você vai tirar menos um, né? Tá bom. Eu vou ficar ligado nisso. Tá bom. Pode rodar o seu próximo teste. Ah, mano! Oh, mano! Ai, meu Deus. Ai, senhora das dríades, me ajuda. Nossa senhora das dríades. 21. Melhor, vai! Nossa, melhor. É. Vocês veem, ela continua guiando, tá tudo enlamaçada, parece o Schwarzenegger no Predador, assim. Meio puta, tá ligado? Mas ela consegue dar mais uma guiada, vocês caminham por mais uma hora sem nada de ruim acontecer. Credo. Que grande. E vocês veem que o lugar vai, ele vai tomando uma aparência retorcida e tem uma aura meio arroxeada. Que não é. Parece que é o brilho do sol, mas ele tá meio arroxeado, sabe? Tá meio esquisito. Então. Pode rodar mais um teste. Ai, meu Deus. Ele quer me matar, sim. Ele é, quer... pelo amor de Deus. O que ele vai, quer fazer? Vai, ele quer me matar. Demais. É demais. Parabéns, Lula. Eu sei cavalgar, lá, lá, lá. Eu sei cavalgar. Não tão bem. Não só conseguiu guiar elas pelo caminho, como você encontrou pelo caminho algumas ervas que você reconheceu que são boas pra esfregar na pele, sabe? Fazer uma pasta e esfregar na pele pra curar, cicatrizar os ferimentos mais rápido. Tá bom. Pode anotar aí que você tem umas ervas que, se você esfregar na pele por uma rodada, cura 1d4 pontos de vida. Quantas ervas eu tenho? Só uma.
Uma erva. É, o suficiente pra uma aplicação, entendeu? Uma erva pura. Um D4? Isso. Tá. Beleza. Pode fazer mais um teste. Ah, mano. Ah, mano. Vai, Lua. Outro 20? O que é outro 20? Vamos lá. Tô abrindo aqui. Ah, mano. 13. Deixa eu rodar o dadinho aqui. 1. 1 é a nossa digníssima Astrid. Ei! Por favor, rode um... Nossa, vai morrer. 6. Vai morrer muito. Ai, que eu vou rodar o quê? Um dado de 6 lados. Escreve aí, barra roll um D6. Ou barra R, espaço um D6. A cara da Babs. Oh, não tá morreu. Para o seu deleite, 5 aqui na nossa tabelinha é nada acontece e a viagem prossegue. Oh. Viu, Thalisa? Beijo. Aqui, eu tô muito feliz por você, amiga. Ai, gente. Faz mais um teste, por favor. Ai, meu Deus. Vamos lá, gente. Energias positivas. Todo mundo, vai. É até morrer isso aí, esse teste. Ele falou já. Ah, mano, de novo. 13 de novo. Ele quer matar alguém. Ele quer. 4. Hã? 4. É a Bu. Quê? Eu tô na mochila. Tá, não tem essa de estar na mochila, não. Sim. Você vai me derrubar na mochila. Você não cabe na mochila de ninguém, Kisa. Você tem quase 60 centímetros de altura, quase. Porra, eu tô voando, não mano. Não é pequenininha. Você acha que eu tô andando lá no panto? Sou Red Mortal. Você tá voando, ok. Oh, mas roda um dado de... Rola um dado de 6 lados aí. Calma, que minimizou a parada. Às vezes ele vai pro lado, eu tenho que relogar. Né? Eu não sei como é que é o negócio. Quantos lados? 6? 6. Ok. Deu, Deus. Quer me matar? 4. Ele tá rindo! Demônio! Vale. Você tá voando? Ai, meu Deus. Como 4 não funciona pra você? Porque você, 4 é o que aconteceu com a... Com a... Alô. Tava sobrevivendo. Aí na poça, eu vou te dar uma opção. Você quer que eu rode o dado de 6 pra você? Ou você quer rodar mais um? Eu rodo. Gente, eu voto que a minha amiga devia voar por cima do buraco. Eu também voto isso. Beleza. Ué, é o mais sensato, né? Sim. Então... Não acontece nada, porque não atinge dano a ela. Questionando o mestre, ele deve estar preparando uma morte muito olha grande. A cara dele. Pode rodar esse dado, se não quer você rodar, roda esse dado de 6. Ele quer me ferrar, mano. Eu tô... Caralho, tô fadinha voando aqui, velho. Estou fadinha. Estou fadinha. Nossa. 3. Também não tá. Ele tá rindo. Bom, na hora que você tá voando assim, você tá, né, um pouco mais longe, porque o chão é meio fedido, na real. Você vê de relance passar uma coisa pro seu lado. É um mosquito. Você vai virar pra olhar? Vou! Na hora que você vira, vem uma cabeça cheia de dente, assim, ó, arroxeada. Uai, engole a sua cara, assim, ó. Quê? Eu não posso nem desviar? Mas passa por você. Ah, era só um demônio. É um fantasma, um espírito maligno. Ele te dá um calafrio na espinha. Faz um teste de vontade. Vontade de fugir. Tá nas suas resistências. Vocês veem que ela solta um grito. Assim. A minha habilidade. Não. Oh, não. Onde fica a resistência? Fica em resistências. Não, é tipo, entre habilidades e informações de classe, não. Ah, tá vendo? Precisa ser A... lá é, mais embaixo. Ok. Então. Então. Aí você engole seco, assim. E resolve que é uma boa ideia voar um pouquinho mais perto das suas amigas.
Tá. Gente, eu esqueci. Eu tava tão compenetrada que eu esqueci de tirar a imagem pra galera ver a rolagem da Blue, assim, tá? Nesse nível, assim, eu tava assim. Foi 19. É. As pessoas que viram isso acontecer e têm conhecimento de religião, rolem o teste, por favor. Religião. Agora eu vai. Vou dar um grito na real, mano. Eu tô com medo dessa porra. Tá, pode fazer a sua. Pode fazer a sua. Yeah. Agora foi bacana. Passou gente. A fantasminha do Mario aqui, gente. Astrid, você fala. Você vê que isso é um espírito claramente maligno. E que você sabe que você leu em algum lugar que rituais para deuses malignos costumam atrair espíritos malignos. Nossa, mano. Vai dar ruim. Então a gente vai ter que ir lá no ritual. Peraí, a gente vai ter que enfrentar esse demônio? Eu sei que a gente tem que enfrentar esse demônio, tem como enfrentar ele? Não sei, você não sabe que demônio que é, lá, essas coisas, você não sabe. Olha, gente, a gente acabou de ganhar um novo subscriber! Copazio! Tô puxando, hein, gente? Copazio, essa é pra você! Um, dois, três... Ufa, porno! Tô fazendo minha barba. Obrigada, o Pacio. Ai, gente. Gente. Então, peraí. Eu só sei que é um espírito mochila de criança. Provavelmente esse ritual está sendo realizado em nome de algum deus maligno. Mas tem como a gente... Então a gente tem que seguir o espírito para onde não, ele tá? Não, o espírito apareceu, atacou a Blue, né? Atacou e sumiu. Então a gente continua indo pro templo, né? Porque aí a gente já sabe que é um ritual maligno. É, essa é a ideia. Então tá. Mais um teste, Dona Lua. Mais um teste. Oh, eu tô perto da minha amiga, tá? Só pra... Que eu gosto dela. Dá a mãozinha, Blue. Sim, vou dar a mãozinha nela. Vai ter que soltar a 19. A cintura da Nozomi. Tá. Uma, tá. A outra tá lá ainda. O Copazio tá perguntando como é que faz... o botão de doação, mas a gente ainda não habilitou porque o Hitbox vai fazer isso pra gente, viu? É, não é a gente nesse exato momento que faz isso, é o Hitbox que tem que aprovar. Que tá cadastrado, a gente cadastrou, eles têm que aprovar e tal. Mas Della, eu vou anotar aqui pra gente lembrar de fazer isso, tá? Por favor. Ver botão de doação. Isso mesmo porque vai ter alguns loots que são muito especiais. Ah, pois é. Né? Mas beleza, tá anotado. E agora, gente? E agora? Agora, vocês conseguem ver uma luz no final, assim. Do túnel. Ai, yeah. Meu Deus, tô nervosa. Eu também tô nervosa. Uma hora vai começando a abrir, assim, é como se tivesse uma clareira ao fundo. E o pântano começa a ficar bem mais raso. Vocês vão vendo que tem uma estradinha meio de terra no final do pântano, assim, pro lado que o mapa apontou. Vocês viajaram por 4 horas, tá começando a entardecer. Tá todo mundo bem? Tá. Tô com sono. Dorme. Vocês não estão cansadas, assim. Vocês estão cansadas, mas vocês não estão com sono. Tá. Estamos entediados. Então a gente saiu desse lugar maldito. Eu posso tirar ele do Rovit? Pode. Vou fechar, gente. Graças a Deus. Lugar maldito. Vou fechar. É o nome do lugar mesmo. Fechei. Eu vou ser um mestre muito bonzinho. Diga. E eu vou deixar vocês armarem um mini acampamento. Armar a barraca. Se vocês quiserem. É hoje. Se vocês quiserem sentar e descansar, eu deixo recuperar. Não todos os pontos de magia, mas metade do que você recuperaria, entendeu? Vai, Blue, eu vou ficar, sei lá, de boa aqui. Você gastou, amiga. Você gastou 3, não foi? Ou 4? Eu? Gastou um monte, não, mano. Blue. Eu gastei. Eu tava cantando nos. Ah, não, a Blue. Ah, a Blue. É. Ah, essa que não gastou. A Babs também gastou um monte. Eu gastei 2 só. Gente, sabe que eu acho que esse é um bom momento para uma pausa. Sim. Então faz o seguinte: você recupera 2 pontos de magia. Ok. Você recupera 1 ponto de magia. Tá, então vamos aqui. Certo? Certo. Os pontos de vida ficam do jeito que estão. Sim. Ok? Ok. Vocês têm as ervas e as poções. Vocês podem beber elas agora, se vocês quiserem. Não. Pode fumar, tô brincando. Não precisa beber agora, né? Então vamos fazer uma pausa.
e nós voltamos para vocês saberem em 15 minutos no final da clareira. Exatamente às 22h20. Tira essa música do capeta aí. Pelo amor de Deus. Daqui a pouco a gente abre o áudio, tá, gente? Pra você escutar a gente. Por enquanto eu só vou tirar mesmo. Não se esqueçam que hoje a gente vai fazer sorteio de um livro meu. E que se você virar subscriber, você tá ajudando também a Mata Ciliar, que a gente vai postar links daqui a pouco. Beijo. Os animaizinhos. Os animalzinhos. É, quando você muda o XSplit, só muda o seu áudio, tá? O pronto, nosso não. Voltei.
Vamos falar mal de... Do mestre! Su, ainda bem que ele não tá aqui. Ele quer matar a gente. Cara, o dela mesmo. É muito mal. Meu, ele mandou fazer 4 testes. Sim, ele queria muito matar alguém. Eba! Saúde. Tá, a maior sacanagem foi ele não ter deixado a Blue voar em cima do buraco lá. E ficar de boa. Não, ele queria que a gente fosse demônio. Ele queria que a gente fosse demônio. E eu queria estar atrás da minha amiga e ia pegar antes de você, né? Cara, eu preciso muito daqui a pouco mandar um vídeo de como a Astrid está feliz que ela está viva. Eu já vou mandar esse vídeo. Eu vou salvar uns bagulho que eu preciso salvar pra gente, inclusive, poder postar essas coisas legais no chat, gente. Me deem. Vocês vão ficando com a voz aí rapidamente, a gente já volta. A gente não teve muito, né? GIF não. É. Imagem. Não teve. Eles não estão ouvindo a gente, né? Estão. Estão? Estão? Eu acho que estão. Eu liberei o áudio, pelo menos. Eu mega liberei. Se liberar mais ou menos, né? Mega liberei. Vou colocar aqui o grandioso. Tá, tem um linkzinho, você pode clicar e ver a felicidade da Astrid de não ter morrido ainda. Deixa eu ver. Quem tá pronto pra morrer? Quê? A gente sabe que você quer matar a gente, porque você tentou bastante. Ai, gente, esse é meu GIF. Tá resumindo meu dia hoje. Arrasa. Chora, recalque. Aí, só pra vocês verem, gente, na vida real, a Astrid e a Thalissa se dão bem, assim, tá? Sim. Tá bom. Então, tá. Oh, que fofo. Afinal, eu vou beijar a Thalissa. Só pra vocês saberem que ela se no deu fim, bem. O jogo vai virar é aquela coisa de amor, sabe? Que começa a ser de anda, disputando pra ela nos homens. No fim, a gente vai se pegar. Eu acho que vocês vão ficar juntas. Vai ser desse jeito. É, vocês só vão dar então... A Nozomi tá tentando tirar dela da reta, mas todo mundo quer catar a Nozomi. Todo mundo quer. A Nozomi é muito gostosa. Também acho. Você é gostosinha Nozomi. Assim ou, sei lá, gostosona. É o Senai? É o Senai. É Senai ou o que é? Ah, então, e pra você do chat que não tá sabendo... É, teve chuva hoje, não tá tendo jogo do Brasil, tá tendo manifestação, tá tendo várias melecas. Por isso que tá tudo ruim, gente. Nossa, o mundo tá... Bom, pelo menos a gente vai perder a audiência pro jogo do Brasil, né? Sim, porque todas as pessoas que gostam de futebol vão estar aqui. Eu estaria obrigada, gente. Tá? Só queria dizer. Eu também. Se eu não estivesse aqui. Eu acho que foi isso que mandaram hoje de fotinhos no nosso Twitter. É RPG das Falcianes, então... Vocês duas aí. É isso que eu ia falar, Falciane aqui não é todo mundo não, nem vem que não tem. Olha, a gente eu podia ter sido. Nossa, eu podia ter sido super Falciane, eu podia não ter falado das poções, mas eu ainda dei uma pra Lua. Nossa, gente, que isso. Porque você Falciane. É boa, você tem a índole boa no fundo. No fundo? Lá no fundo? É boa. Me mandaram um quadrinho aqui. Falando assim, bata na sua cara antes que eu bata. A Inês Brasil falando. Gente. Gente, a Patitos, ela está aqui. Cadê? Ah, oi! A Patitos foi... Alien. Se você viu o vídeo da Lu sobre ter amigas meninas e tal, a Patitos foi uma das meninas que ajudou a Lu a comprar acessórios. Nossa, melhor vídeo, só falando assim. Parece que eu fiz um vídeo de moda. Alguém tá me dando um desafio pra. Eu preciso de alguém pra suceder minha arte kamikaze. Claro! Quê? Super sou kamikaze, afinal, né? Minha Patitos já entrou shippando as meninas já. Claro. Quem? Vamos ver quem? Tá chupando quem? Gente, qual é a enquete que a gente vai fazer antes de voltar? Eu queria fazer uma enquete.
Vamos pá. É uma enquete o quê? Pra ganhar o livro? Não, só uma enquete. Qual a parte do corpo mais bonito da Nozomi? São os cabelos? Qual a parte do corpo da Nozomi? Ai, não. É o mais belo. Estão chupando eu e a morte. Tipo, nossa, gente. E a morte. Os pelos. Os zóio. O que mais? A bunda. A bunda. A bunda. E gente, por último, assim. A cinturinha. A cinturinha. Que foi... Eu peguei. É, apertada pela Thalissa. Pronto, vamos fazer essa porque tô falando caráter. O caráter é o interior. O interior. É, que vale o interior. Ai, ai. A bunda foi o pior, cara. Eu nem sei porque. Eu vou votar na bunda. Eu vou votar na cinturinha que foi apertada. Pela Thalissa. Eu vou votar na bunda também. É o corcelê, gente. É o corcelê. Eu votei na bunda. Opa! A katana tá falando. Ô, Della, eu não tô vendo sua câmera. Tenta desligar rapidamente e ligar de novo. Estou me movendo, efusivamente. Não, não, ela tá numa bolinha. Liguei. Liga de novo. Um belo par de sorriso. Eu não estou vendo ainda a sua câmera. Mais alguém não está vendo a minha câmera? Agora voltou, agora desvoltou, agora voltou. Agora você está pixelado. Eba. Eu não estou vendo ainda. Todo mundo comeu? Sim. Eu preciso lavar a mão, está engordurada, 1 minuto. Tá bom. A cinturinha tá ganhando. Gente, é o corcelê, gente. Não é real. Não é real? É o corcelê. Não importa. Não importa. Meu, a cinturinha tá ganhando por 21 votos a 7777. Então... acho que já era. Já era. A galera tá. A nossa moderadora, a Aline, a Lita, tá dizendo que, please, bitch, Nozomi é toda linda e maravilhosa. Enquete injusta. Então, Lita, diz pra gente qual é a nossa próxima enquete. Please, bitch, get out of the way. Tipo, o cara verdade, quer... como a gente não pensa em colocar aquela toda linda, maravilhosa? É tão óbvio. Podemos voltar à câmera? Sim. Aê, voltemos. É, ficou todo mundo quieto, né? É, porque a gente tá esperando a morte que tá vindo pelo dela, né, meu? Tem que aprender essa risada. A saber, o cavalo morreu, tá bom? Nossa, mano, por que? Como assim? Descreve isso direito, mestre. Só pra matar ele. Eu quero matar outra coisa. Mas ele morreu. Mas ele não é um cavalo de verdade. Tem que ser que nem o cavalo do Witcher. Não morre nunca. Não, mas ele é tipo o cavalo do Witcher mesmo. É que assim, chegou uma hora que não dava mais pra passar de cavalo, entendeu? Gente, deixa ele lá, vamos descer, eu te ajudo, Nozomi. A live está travando por conta de problemas na vida, com chuvas, etc. Diversos. Exatamente. Gente, quem não deu sub, dê sub, cara. Cara! Porque hoje tem sorteio do Big Fla que ninguém aqui tem, só a Flávia. Cara. Travou. Eu tenho. Travou a espia. Eu tenho, podala. Eu quero. Sabe qual é o lance? É bem especial mesmo, porque assim, eu já não tenho mais livros. Eu tenho um amigo, mas tem pra vender ainda, né? Acho que sim. Tem, eu vi no Submarino, acho. Não.
Tá travado. Vamos falar com o Pança? Pança, Pança. Eu não posso Ele falar não com tá ele. respondendo, não. Ele tá no Skype. Bom, Facebook ele não respondeu. Skype. Dá pra ouvir a gente? Dá pra. Ou travou mesmo? Não, a live pra mim tá funcionando, só Tá tá engasgando. travandinho. É. Aqui a galera tá dizendo que voltou. Mas tá travandinho porque o mundo hoje tá travandinho, gente. É, as internets brasileiras estão zoadas. Mas a gente vai continuar fazendo esse stream, entendeu? Porque o dela não vai nos matar. Matar. Na pior das hipóteses, é tudo pro YouTube. Exatamente. Travou, voltou, travou de novo. Não Agora sou tá eu que estou travado. travando, é o mundo. Estão pondo a culpa em mim. Culpa da Thalise. Traz Dilma. É, até a Dilma. É só a Dilma do jogo. É, minha câmera voltou. Aí travou. O resto. De quem é a culpa dos travamentos? Blue, Thalissa, Mimotauros, A Bárbara caiu. Do pântano. Pântano Bizarro. É o pântano. A gente saiu do pântano, mas o pântano não saiu Eu da também tô gente. caindo. A Bárbara caiu. Cara, gente, o que tá acontecendo? Ah, só porque eu tava mais empolgado que eu já ia chegar dando one hit já no solo. Ah. Alô? Alô? Tô falando que a culpa é da Lu, que ela liga a câmera e a gente bota o Skype. Ó. Você tem mais voto que eu, tá, amiga? É, não sei, não botei. Eu vou votar E tá na escrito, Blue. Não votem botei. na Falciane. A Falciane não sou eu. Tá vendo o pessoal falando pra rodar o dado de Falciane? Votem na Falciane. Falciane. Quem é mais Falciane? Tem que ter essa enquete. Quem é mais É. Falciane? Quem é A gente mais pode fazer essa Falciane? Eu também. aqui não posso ser porque tem poção, tá? Foi, nossa, aquilo ali foi o. Esse é muito Falciane com o grupo inteiro. Ia. Ia. Tem o voto da Blue a meu favor. Eu votei no pântano, porque eu sou sua amiga. Ah, eu também. É, eu tenho uma pergunta para você. Ah, Para eu também. vocês. Falciane comigo agora. É assim. É, agora, não, sério, tem uma pergunta séria para vocês. A gente, Ah. qualquer coisa, consegue fazer uma sessão amanhã de uma horinha só para. Aí amanhã eu não vou poder botar numa live. Que 9h30 horas que é? começa a live. Se for Podia 8h30, ser. 9h30? E se fosse umas 8, não dá? Das 8 às 9? Porque eu preciso me preparar para outra live ainda. Não, se pãs até dá, é só pra gente, sei lá, tentar resolver, né? Mas não caiu pra todo mundo, pelo visto, então tá meio estranho, assim. É porque a internet hoje tá impossível, né? Pelo É. Tá. menos não é a A internet gente brasileira tudo. tá zoada, tá É. ligado? Esse é o problema. E daí a Se gente fosse das pode. 8 às 9, tava beleza. É porque amanhã eu também tenho bastante coisa pra fazer, mas eu consigo, sim. Que a minha mãe vai vir pra cá, pra Brasília. No sábado de manhã, mas dá pra Você fazer. conseguiu falar com o Pança? Não, não responde nenhum dos contatos. Nossa, bugou até o áudio, agora ficou bem ruim. Agora a galera tá dizendo que voltou. Nossa, o áudio tá horrível. E o sorteio? Vai ter também. Olha, parece que o jogo virou. A Blue tá ganhando agora, desculpado. Nossa, amiga, você votou Cara, em mim, eu tô voltou. muito triste. Não, votei em você. Caiu e Votou voltou, sim. falaram. Votou, caiu, voltou, Votou caiu. É, o problema são os servidores do Hitbox, na verdade, né? Eu não posso falar com o Pança aqui no Skype, porque senão cai. Você não tem o telefone dele? Vem dela. Não. Deixa eu ver se eu tenho. Não tô funcionando bem.
Gente, meu computador pirou. Seu computador pirou. O GM está maluco. Ele não tá abrindo nada. Ele tá fechando e abrindo coisas sozinho. Acho que ele tá, sei lá, bichado. Sério. É, não, eu já tô falando com ele. A culpa é do jungle. A culpa é do mochila de criança. Podia ter colocado ele. É o demônio. Vai, foi o que tem que trocar no XSplit. Tá, e como é que faz isso? Agora voltou. Voltou, voltou. Acho que vai ficar. Aqui provavelmente vai ficar. É, vai estar horrível o áudio. É, provavelmente vai ficar indo e voltando. Parece que tá falando ventilador. É. Não, o som aqui pra mim tá tranquilo. Nossa, aqui tá horrível. Eu não consigo nem ouvir vocês direito. Tá bem feio. Não, o Skype tá ruim pra vocês? Ih, já coisou de novo. E travou de novo. Dá, como é que eu faço pra trocar o servidor? Só vou de novo? Tiro e vou de novo? Não. Ele vai no mesmo. E aí, então? Tem uma lista de servidores ali pra você? Não, que tem a mesma coisa que aparece pra você quando você vai fazer. Mas eu tô achando que não é só o hitbox, gente, porque o áudio daqui da gente tá muito ruim. Pra mim tá de boa. Pra mim tá liso. Pra mim tá ok também. Tem um. Mas bem de fundo. Sim. Parece tipo tá chovendo assim e parece que tá falando de ruído, né? Você tá falando de ruído, tipo, realmente. Que estranho pra vocês ficou assim. Pra vocês duas. Só vou dizer que quem venceu a enquete de culpa dos travamentos foi a Blue. Parabéns, Blue. Parabéns. Mas a culpa é do mundo, gente. É do universo. Tocou uma pedrinha brilhante nos servidores. Censuraram porque tava mais 18. Do jeito que tá. Nossa, o Mustafaga falou assim... Meu, vocês falam muita merda. Eu falei, não, mas a gente é de bem. Não, vocês falam. Não, a gente é de bem. Então tá. Não. Não, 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 vocês falam. Eu tô... Vamos lá. Quem é a mais falciane? A briga vai ser boa agora. Blue, Thalissa. A gente nem precisa colocar. Só coloca as duas ali, ó. Mas a não é falciane, ela é não, boazinha. Mas, né, não, só tem duas ali, ó. Assim. Astrid. Olha eu. Que bonitinha. É muito bom. O seu é um bulhete? Seu microfone? Sim. A Lu combina muito com o personagem dela, né? É muito fofinho. E essas flores na cabeça. Ela quem será que eu vou votar, hein, gente? Quem eu voto? Ah, votei. Eu vou votar, obviamente, na Astrid. Nossa, eu sem querer cliquei Thalisa. Gente. Não consigo votar em mim, eu vou votar em mim. Bom, a Thalisa tá ganhando, né? Porque, obviamente, razões óbvias. Nossa, Nossa me teve algum voto. Quê? Ela que votou. Nossa, alguém votou. Você que votou em você mesmo? Eita, Denosome, não faz nada. Não, eu não votei. Eu ganhei voto também. Ai, gente, eu nunca menti. É de ver no caminho. A Blue ganhou 2 votos. Como assim? A Blue ganhou 2 votos, a Nozomi 1, a Lua 1, a Thalissa 25 e a Astrid 13. A Lua é mojeca, mano. Eu ganhei. Eu, a Falciane, tá vendo? A Falciane. Eu sou caótica, mas eu sou boa. Oi. No XSplit, você vai ter que mexer num negócio que o Pança mandou pra mim. Tá. Manda pra mim no Facebook. Por onde. Nossa, melhor comentário. A Thalisa já é falciane no gênero. É, olha só.
Começa por aí. Todo mundo, mano. A Thalisa, Thalisa. Esse trocadilho. O meu não mostra quantos votos, só por... Eu tô vendo montagem, sabe aquele tipo quando a Falciane chega? Dela? Todo mundo olhando. No Xplit, nas configurações do Xplit. Mas em qual delas? Ô, configuração de... Depois, Marina, depois você olha no chat, tá? Peraí. Sabe dela, quando mas... abre aquele quadradão? Tudo bem, peraí dela, que eu já te mando, peraí. Qual delas? Tem várias configurações aqui. Gente. É no canal, é no server? No server. Tá bom. E eu coloco esse B, blá, blá, blá. Esse intervalo de keyframe, tá vendo? Não, é pra eu colocar esse... O que é pra eu colocar? Tá vendo esse 6 vermelho? Intervalo de keyframe. Intervalo de keyframe, 6 vermelho. Tem que colocar 2. É, coloca 2. Aonde eu ponho isso? Eu está 2. Está 2? Ah, então não é. Então, porque ele falou que, ah, aqui tá acusando que tá 6 e tem que colocar 2. Não, aqui está 2. Aqui está 2. Ah, ele mandou mais uma foto. Deixa eu ver aqui o que vai ser. De onde? Tem que mexer. Marina, sou besta. Agora que eu vi aqui. Você viu onde essa foto que eu te mandei? Onde tem, onde muda o server? Tá, mas é pra colocar o quê? É, coloca o S East. O S East. Peraí. Aí usa o servidor de Washington, do Texas. Então eu vou ter que parar de dar broadcast. Tem que parar pra trocar? Sim. É pra usar Viena? Ou não, Viena é alça. É US, não EU. Washington. É, Washington é o mais perto que tem? Qual outro tem aí, US East? Ai, ai, peraí, Dela. Tem New York e Washington. Usa Washington. Bom, eu acabei de mandar broadcast... Essa nova configuração. Good vibes. Good vibes. Vamos ver se agora vai. Falando é do MC Champion e do Tom do Moletom. Ele falou que se muda do server, mesmo assim, não garantir, ele vai mudar o CDN nosso lá na mão, e senão aí é sua conexão e não a hitbox. Olha, aqui diz que a gente está transmitindo. Eu tô me ouvindo com retorno. Sim. Eu também tô te ouvindo com retorno. O que será? Eu acho que talvez agora vá. Acho. Tem uma galera fazendo Genkidama. Tô fazendo. Tô fazendo. Aqui ainda não voltou. Pode ser também, né? Que a conexão seja aqui. Sim, pode ser. Nossa, mano, a gente tem que fazer um dia só de rima, velho.
trocando assim. Absurdo, MC Champion. Cara. MC Champion é o melhor. Champion. Tô aqui com o MC Champion. Não, velho, a melhor rima dele foi quando ele falou. Ele tava no programa da Eliana. A Eliana falou: solta aí uma rima. Aí ele: sou MC Gu, tô aqui por. Ele não gravou. Tinha um cachorro que não tomava banho, era coisa da internet. Aí ele falou assim: sou MC Champion, tô aqui por favor com a Eliana. O Bob não gosta de tomar banho, mas tem que ir tomar banho. E essa foi a rima. A Eliana morreu quando o grupo. Nossa, é muito engraçada. Porque tinha o MC Gu e o MC Champions, né? Aí o MC Gu separou dele, tá? Bem triste. Mas entrou o Tom do Moletom no lugar. Gente, é, o lance vídeo, é que o que me preocupa é que se for minha internet e não coisa. Não, tem o que fazer. Não, daí é. Talvez era. Ou eu vou ter que mudar de internet ou eu não vou poder transmitir, entendeu? Sim. Não, mas às vezes é a sua internet hoje, entendeu? Ah, não sei, não sei. Faz um teste aí. Oh, porque a minha também é vivo. Aparentemente, agora foi. É, a minha também é vivo. A minha, então, não... Aparentemente foi, gente. Tá travadinho, mas voltou. Exatamente. Ui, saúde. Obrigada, gente, obrigada. A Astrid merece muita saúde nesse jogo aqui. Ai, voltou, voltou. Yay! Eu sou MC Champ, tô aqui. Aqui. Eu só queria dizer que a Thalissa ganhou a questão do quem é mais Falciane. Eu achei injusto. Obviamente, obviamente, não fico surpresa. Eu achei mais aqui, volta Malmeno, volta Malmeno, volta Malmeno. Malmeno. Mas e aí, vocês querem fazer? Vocês querem jogar 20 minutinhos e aí a gente encerra? Vê que o povo tá assistindo. Não, tem que jogar, né, gente? É, vamos jogar. E aí? Ainda assim. Tá travado aí. Pra mim, tem que ver com eles se tá bom, né? Porque se não tiver, é meio complicado. Porque caiu pra... Todo mundo falou voltou, já caiu de novo. Nossa. É, travou. Ai, gente, vamos fazer esse sorteio então, né? É. Sim, pra quem tá aqui já, né? A live morreu, mas passou bem. Mas o quê? A live morreu, mas passou bem. Gente, amanhã eu acho que vai ficar muito ruim pra fazer. Teria que ser hoje mesmo. Na, até na poderia tentar fim de semana. Na quinta 19. É, vamos fazer então na próxima. A gente faz uma extra. A gente vai fazer uma extra? Mas a gente vai fazer um negócio de votar e se tiver muitas pessoas... Muitos subs, a gente vai fazer stream toda semana. A gente vai fazer isso. Mas isso a gente pode deixar pra próxima, né? Pra próxima. Decidir tem, isso, tem. Né? Porque. Tá. Deixa eu só dar uma olhadinha aqui rapidinho. Todo mundo pode na próxima? Sim. 19. 15 dia 19, sim, tá. Sim, posso. Tá, deixa eu só dar uma olhadinha aqui. Quinta dia 19, eu também posso. Então, vamos marcar semana que vem? Vamos. Sim, capitão. Vamos. Vocês estão ouvindo? Estamos, capitão! Eu não ouvi direito! Estamos, capitão! Oh. Ai, gente, eu sei cantar tudo. Vem, canta aí. Um abacaxi. As pessoas estão dizendo que volta, não volta, volta, não volta. Não, mas volta por segundos. É uma esponja amarela, espirra. Ah, esponja, se nenhuma bobagem é o que você quer. Ah, são espaço caralho. Dia a bordo, problemas com peixe. Vamos, todo mundo. Vamos, pessoal, amiga. Espaço quadrado. Vamos, jogo, sobrado. Eu também te amo, pessoa randômica do chat. Ô, gente, se, enquanto vocês ainda estão aqui e não caiu. Peraí, ô. Enquanto vocês estão aqui ainda não caiu, a gente vai fazer uma nova no dia 19. Isso. Tá bom? A gente vai fazer uma extra. Vamos! E eu não sei nem se alguém tá ouvindo pra gente falar do sorteio. Eu acho que eu vou pôr a tela de pausa, porque daí talvez é menos, né? Ah, tô ouvindo aí, ó. Ah, não. Foi a Monique que escreveu. Você tá me enganando, Monique. Eu só queria ajudar. Tudo bem, Monique? Nozomi, te perdoa. Tudo bem. Ah, sei. Então, eu posso deixar só nessa tela de pausa, porque daí pelo menos a gente é escutada e a gente pode dar recados.
Sim. Não, mas a galera não tá ouvindo, não. Então, semana que vem vamos fazer uma extra. Combinado? Avise os amiguinhos. E agora vamos sortear livro. Mas consegue sortear sim? Porque eu ia falar qualquer coisa. Coloca aqueles avisos que ficam fixos no chat, falando que o sorteio vai ficar para quinta que vem também, de repente. Às vezes é até mais interessante. Será que não? Mas... quantos subscribers você viu hoje? Também é isso. Hoje, eu não sei hoje. Foi mais, não? Não sei. Ah, eu tava tão feliz com as coisas que eu ia mostrar hoje. É, né? Como diz a minha avó, felicidade de pobre dura pouco. Que horror. É bem isso. Ai, eu vi isso a minha infância inteira, gente. Horrível. Na real, acho que os subs deveriam falar se é nessa semana ou na outra, porque, tipo, já pensou, tem sub que tá hoje, mas não pode ter, tá semana que vem, daí é meio injusto, né? É, eu também acho, tem que fazer o sorteio hoje mesmo. Sub. Pode fazer outro. Mas o Mizal falou ali, muitos subs saíram porque a stream caiu, seria injusto. Então, por isso que, sei lá, pergunta pros subs que restam. Não, mas daí isso é sacanagem. Eu talvez concordo. Pra eles se programarem pra assistir na quinta, né? De repente. Nem que fizesse no começo, quem sabe. É. É, a gente faz antes da pausa, né? Na próxima quinta. Uhum. É. Alguém aí gosta de Magic? Eu já joguei mais. Hoje eu tinha uma parada, já faz muito tempo. Você tem carta? Você tem carta? Não. Dá as cartas aí, mano. Passa as cartas, mano. As cartas aí, velho. Eu gosto. É muito legal o Magic. Quando eu joguei pela primeira vez e gostei, eu pensei, pô, agora eu sou nerd. Aí agora eu estou jogando RPG. Agora eu sou full plate, assim, ó. Agora eu tô full plate. Gente, como é que a gente vai chamar essa? Também tem isso, né? A gente vai chamar essa de... voltou, caiu. Voltou. Ou eu sei cavalgar muito bem. E caiu. Nossa, vai. Essa é boa. Essa é boa. E caiu. E voltou. E caiu. E caiu. Morreu. Tem que ser todas pelo coração da Nozomi. Tô pensando na Nozomi. Todas vocês duas. Todas vocês duas. Eu e a Lu estamos de boa, cara. A galera tá dizendo semana que vem até os subs, gente. A Vivi falou semana que vem. Só o Squall falou que é hoje porque tem menos concorrência. Ah, aí não. Que maledito. Todos bom já. Calça falada. Eu gosto quando o Bob Esponja faz. Sabe de quem é a culpa, gente? Da minha esposa, que tá jogando WoW e não tá assistindo a gente. Ela também tá jogando WoW, gente. Olha, de novo. Olha os nomes que eu tenho aqui pra. Que eu fui anotando, né, durante. Pra gente ver qual que vai ser o nome. Temos. Cacete de Agulha de Ritual. Quem falou isso? Eu. Manda a Street beber essas poções aí. Acho que o jogo virou Falciane. Mais um ponto de Falciane. Vamos se embrenhar no pântano enquanto os Mimotauros não vêm. Sereias do Pantanal. Roda o teste de Falciane. Teste de vontade de fugir. Eu sei cavalgar muito bem e caiu. E voltou e caiu. Essa é a melhor de todas. É, do jeito que tá. É o mais marcante do Caio. Foi. E a gente deu crise também, né, cara? Naquele. Foi muito bom, cara. Nossa, mas a gente falou muito em off, assim, foi muito engraçado esse. Dói, ficou bonito assim. Prendendo. Monique ficou vermelha.
assistindo ainda? Sim. Sim. Tomou viajando. Então vamos falar coisa pra dar ibope, hein? É. Oi? Tá, eu vou colocar. Oceane. Eu vou colocar a enquete. Peraí. Ai, que vontade de dançar, Chiquitita. Gente, vamos dançar um dia? Gente, pra gente se encontrar. Tava ouvindo o Rouge hoje. Eu coloco todos esses, gente, ou teve algum que vocês não gostaram? Por mim, pode colocar. Mizão tá falando que foi o cara que lembrou que votaram no nome de um episódio e saiu com outro nome. É porque a gente esqueceu. A gente não lembrava. O que, que você respondeu? Cadê? Foi um misto de acontecer um negócio mais legal depois da votação e a gente perdeu o arquivo com o nome anotado. O que eu vou rodar hoje. Problemas aqui. Técnicos. Oh, pergunta pra ele qual que era o nome, que eu tô curiosa. O Pan só falou pra testar agora, mas falta tipo 15 minutos pra gente encerrar, sabe? Nossa, quanto nome. Deixa eu ver. I believe I can fly. Nossa, é que teste de vontade de fugir é muito bom. É. Acho que o jogo virou Falciane. Nossa! Você viu que você escreveu Eu Seu, né? Eu Seu Cavalgar. Ah, tá aí. Deixa eu ver se eu gostei. Eu Seu Cavalgar. Deixa eu ver se você. Eu Seu se eu Cavalgar, eu não sei o escrever. Ah, tudo bem. É... Não, a pessoa sabe. É, dá pra entender. Eu não entendi, tem que corrigir. Mala pra caralho. Você é a Simeone? Oi? Presente. O pessoal tá falando que o de hoje tem que ir pro YouTube antes da campanha da semana que vem. Não, o de hoje vai pro YouTube assim que o pessoal da Jambu vai. Vai hoje, mentira. Não, com essa internet. Com essa... Pô, só por um milagre. No máximo vai na segunda-feira. Eu não consigo ver quantos pontos. Quantos votos? Eu vou dizendo pra você. Por enquanto, eu sei cavalgar muito bem, 16 votos. Segundo lugar, mais um ponto de Falciane. Terceiro lugar, cacete de agulha de ritual. Terceiro lugar, roda o teste de Falciane. Todo mundo gostou dos Falciane. Segundo lugar, do outro lugar, acho que o jogo virou Falciane. E um voto para teste de vontade de fugir. Você sabe que o último capítulo da Guilda dos Macacos chamou... Falciane e os Traídas, né? É. Sério? Nós podíamos chamar todos, assim. Todos os episódios. Ah, é, mas eu acho que o que vai ganhar dela, anota aí. Eu sei cavalgar muito, muito bem. E caiu. E caiu. Tem um moço aqui reclamando que eu ignorei ele, mas é que eu não posso ficar criando spin-offs na história, né? Desculpa, moço. Fala pra ele falar com o mestre. É, ele queria me desafiar, mas aí eu não posso fazer essas coisas. Tem que falar com o mestre, não comigo. Eu só tô aqui quietinha com a minha espadinha, com o meu mau humor. Sendo assediada pelos colegas. É, mão. Tá assim, ele com a mão na minha bunda, tá, a mão na minha cintura. Ah, a galera tá dizendo que o resumo da stream é a parte do cavalgar e caiu. Estou genuinamente chateado que eu não consegui chegar no final que eu queria chegar. É, queria parar hoje. Eu tô curiosa. Mas por outro lado, eu sou feliz que semana que vem tem mais. Sim! E a gente vai se ver de novo. É isso, people? Isso. Hello, people. I want... Hello, Darkness, my friend. Essa tortura de broadcast pra ter menos o que subir no YouTube? Sim. Vamos. Sim. Não, é só cortar, né? Tem que ter um cortezão. Ah, mas eu não consigo cortar. Ah, consegue. Só cortar. Dá pra cortar. Corta! Então eu vou parar o broadcast. Tchau, broadcast!